Que alegria de viver! Estamos ao vivo. Eu sou o Guru do Himalaia e você está assistindo ao Paranormal Experience, a experiência paranormal. A nave paranormal vai decolando, a família vem chegando. Em peso dessa vez realmente em peso, porque vocês estão em busca de coisas incríveis, extraordinárias, o conhecimento que outrora era oculto e agora está sendo espalhado para todos os irmãos e irmãs que estão assistindo este programa. Falando nisso, eu quero mandar um grande abraço para o pessoal lá do Educação Consciencial, estive fazendo né, o curso de quatro dias que foi maravilhoso do Despertar Galáctico. Eu despertei, eu e o Sorriso estávamos lá. Eu a ele estava presente em projeção astral, não é, meu querido Sherminator? Estava, estava. <laughs> Mas aí eu apareci fisicamente e apareci lá. Sim, com o seu boné maravilhoso lá, hum. ofuscou toda a palestra com o boné, chegou lá, chegou chegando. Não, não, humilde, bem humilde. Humilde, chegou. Foi lá pelos cantinhos, que encolhidinha assim nas cadeiras. <laughs> então, mandar um abraço lá pro Fábio, pro Lael, pro Johnny, pro Renzo pra Tade, pra todo mundo que tava lá, pra, pra Ana de Oste, todo mundo que da equipe deles lá que nos receberam com tanto carinho, né? E a gente ficou lá quatro dias aprendendo muitas coisas com o pessoal da educação consciencial que foi muito legal. Então, grande abraço a vocês. Falando em coisa boa, eu quero falar do meu novíssimo canal Alegria de Viver. Você pode escanear esse QR Code aqui ou o primeiro link da descrição. Se você está fazendo banho de ervas e não está funcionando piscírico nenhum, lá tem um vídeo novo para você potencializar as suas ervas. Entenda toda essa magia é muito interessante. Está no canal Alegria de Viver. E agora eu quero falar delas maravilhosas, as Insiders! Olha só que incrível! A Insider, que é a Tech T-Shirt básica, nada básica. Eu estou aqui, ó. Com a minha Insider abaixo desse magnífico agasalho da Insider também. Você pode encontrar agasalhos. Tem masculino, tem feminino, tem cueca, tem meia. Camiseta da Insider é a melhor coisa que eu já vi na minha vida. Veja como o Alexandre Sherminator está elegante com esse green aqui. Eu estou total black, combinando até com o meu turbante aqui, né? tá muito, muito legal. Então aproveite aqui, ó. 12... O cupom de desconto 12 do paranormal é um cupom real. Eu tava conversando com o Lael lá, ele, "Ô oh, irmão, me vê uma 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 camiseta daquelas lá de novo da Insider, porque eu viajo muito", ele falou. <laughs> Não é? ele adorou, porque você coloca na mala, e ela é dificílima de amassar. Então a coisa mais bacana a Insider que apresenta a Tech T-shirt, a camiseta básica preta que não esquenta, regulação térmica, anti odor, não desbota, não precisa passar, Insider. Aleluia! Aleluia! Não precisa passar, é tão ruim passar roupa. Então, compre a sua Tech T-shirt aqui da Insider. E antes mesmo de eu apresentar o Jean Valjean pela segunda vez que ele está vendo aqui, obviamente que ele vai ganhar uma Insider que ele vai abrir aqui elegantemente para a gente ver qual que ele ganhou está aqui a sua Insider Obrigado. olha lá está um... na hora de abrir pode abrir ah, o pessoal bom. tem curiosidade de, de e agora os pacotes da Insider vêm recheados não só de camisetas que veio meia também é uma coisa muito maravilhosa ali bolsa bonita é Chique. Aí, ganhou a Total Black. Essa é maravilhosa. Você dá suas palestras lá no exterior, ali, ó. Já tá bonitinha. Muito bem, então é isso aí. Aproveitem e compre a sua insider aqui. Durante o episódio, vai ficar passando esse QR Code. Você vai lá, escaneia e vai ser feliz. Você sempre vai ter uma insider pertinho de você, que é uma coisa muito maravilhosa para você aproveitar, não é meu querido Terminator? É, inclusive esse meu moletom aqui, né? Que ele tem uma um alto rendimento térmico. Ele irá me acompanhar na expedição que eu farei até as florestas onde tem um famoso ET ah, que eu não irei revelar o revelar... nome. É. Uhum. Tá bom. E vou entregar uma concha. Entendi, não vou <laughs> Agora... falar o nome dele. Uhum. Fica aí, fica um mistério. Fica o um mistério. Uhum, tá bom, maravilhoso. Então, feitas as introduções, a Insider maravilhosa, esse agasalho aqui, extremamente aconchegante. Estamos bem quentinhos e felizes aqui com a Insider. Seja muito mais que bem-vindo, Jean Elan, Tudo bom? Tudo em paz. Renovada alegria, <laughs> singular alegria e honra de estarmos juntos mais uma vez. Muito agradeço a oportunidade. Estou aqui à disposição, no que puder ser útil, vamos em frente. Vamos com certeza em frente, vamos lá. Muito bom, vamos, vamos começar então. É, tem muita gente nova aqui no canal, quanto tempo faz, acho que você vê aqui, deve fazer uns oito, nove meses, né? Por aí. Por aí. É, a gente queria que você se apresentasse novamente, contasse um pouco da sua história, né? Para as pessoas novas que estão chegando, o canal cresceu muito, acho que ele triplicou de tamanho. Sim. Então... Para quem vai te conhecer agora, quem é Jean Val Elan? O nome Jean Val Elan é um atestado de covardia. Porque no início da vida eu pretendia seguir numa certa direção e tempestades, ventanias terminam levando a gente noutra e eu não pretendia seguir por ali. E por isso, na hora em que me vi. Na época, eu era gerente de banco. Trabalhei 15 anos na Caixa Econômica Federal e lidava com as coisas da materialidade, como até hoje sou obrigado a fazer. Mas, entre os anos 1986 e 1990, as coisas é, muito estranhas começaram, efetivamente, a tomar conta da minha vida. E eu tive que balancear... É, como o meu psiquismo ia cuidar de um tipo de realidade que eu enfrentava diariamente e outro, fora do meu aspecto profissional e familiar, absolutamente sempre me fugiu o controle e ninguém controla. E então eu criei, entre aspas, em plena carreira profissional, tive que criar uma banda que eu chamo Banda D, uma banda doida na minha vida, dedidada. Para poder cuidar disso foi quando eu comecei a escrever dezenas, centenas de livros, sem saber que estava escrevendo dezenas, centenas de livros. Na época eu estava apenas tomando apontamentos daquilo que inevitavelmente aparecia na minha frente. E ou eu fazia aquilo, ou minha vida não poderia ter um sentido lógico final de contas eu tinha que acordar às seis da manhã para as sete horas da manhã estar lá na caixa econômica federal na minha época não tinha computação bancária a gente fazia tudo à mão e eu era responsável por umas agências etc e tal então era uma rotina louca de sete da manhã até tipo seis sete oito horas a gente nunca sabia que horas ia sair da caixa chegava em casa família filhos e lá para onze meia noite começava a escrever até duas, três, quatro da manhã. Então, era um exercício meio louco. E, nesse sentido, quando eu reuni dezenas, repito, não tinha computador na época, então eram cadernos que eu escrevia. E chegou um ponto em que eu estava numa sauna, num certo hotel em Natal, eu e minha esposa estávamos tomando sauna, e uma hóspede incorporou lá um espírito e disse que eu tinha papéis sobre a cabeça, que eu tinha que publicar livros, que aquelas informações que eu colecionava, eu estava pensando que era só para mim, então eu estava errado. E essa senhora desmaiou, foi algo confuso. E trocamos de cartão de apresentação. Um tempo depois ela me ligou, eu estava em Campinas como gerente da Caixa Econômica lá no encontro, ela foi com o marido, me procurou em todos os hotéis em Campinas. Quando me encontrou, disse, olha, desculpa, ou eu faço isso ou não durmo, porque eu fui atrás de um editor que vai editar as informações que o senhor tem. Foi assim que, em 1986, <laughs> eu me vi meio forçado a publicar os livros. Aí foi quando eu disse, olha, com o meu nome não vai, eu vou continuar escondido, eu não sei se é o que eu escrevo tá correto eu não sei se o que eu recebo desse ser está correto se isso servir para alguém o nome do autor terreno pouco importa como eu, eu, a minha ingenuidade era tanta na época que eu pretendia jamais aparecer e foi por isso que surgiu o pseudônimo então assim passei ainda um ano e meio escondido por trás desse pseudônimo até que o programa da extinta hoje TV Manchete chamado Mistérios a Vincine, que era o diretor lá, e algumas repórteres leram o livro e foram atrás da editora para eu descobrir quem estava por trás. E depois de mais um ano, finalmente, um belo dia, eu me vi em rede nacional, em Manchete, em SBT, o repórter Paulo Panayotis, da SBT, e a repórter Cecília Zambuja, da TV Manchete. E assim, aí eu tive que me assumir, e minha vida se estragou, aí, minha vida profissional. Porque as manchetes que começavam a aparecer comigo. O executivo que fala com espíritos e extraterrestres está anunciando a chegada de Jesus num disco voador. Então, qual a credibilidade que me gerou? Então, assim, a minha vida foi, entre aspas, essa parte da vida que a gente chama de... Uhum. Uh, eu quero ficar no anonimato, não quero aparecer. O meu temperamento é de um alguém tímido que eu tive que me agigantar para poder tomar conta disso, então estragou-se ali mesmo, a muito custo eu consegui, assim que a Caixa abriu o programa de apoio à demissão voluntária, eu me inscrevi, saí da Caixa, fui trabalhar, trabalhei em hotelaria, 10 anos, depois fui diretor da Federação de Comércios de Bens e Serviços e Turismo do Estado do Rio Grande do Norte por mais nove anos, depois tive que me empresariar, tive que me reinventar e cá estou com cinquenta e poucos livros publicados, umas quinhentas ou 600 palestras de três, quatro horas, porque escrever um livro leva dois, três, quatro, cinco meses. dá uma palestra dou em três, quatro horas, aí resolve aquele assunto. então cada palestra que eu faço no meu psiquismo funciona como se fosse um livro que eu não preciso escrever mais. então criei institutos, fui colocando esses essas palestras, esses livros, e cá estou. Alguém que pretendeu ir para o norte, terminou indo para o sul, para o leste e para o oeste, mas não por, entre aspas, desejo ou programação pessoal, pelas circunstâncias da vida. Muito legal. Qual foi o primeiro contato que você teve? Como ele se revelou? Contato com assuntos estranhos, com seres humanos com e, seres. dizendo coisas estranhas ou com seres de fora. Uhum. Seres de fora, vai, vamos lá. Uh... Em 1999. Aí estamos falando de seres extraterrestres desse uhum. universo. Seres tipo a gente, tá? Fi, biológicos. Biológicos. Físicos. É, mas com espíritos e outras figuras que eu só vim entender depois que eram seres extrafísicos. Isso começou entre 1986 e 1990. Eu sou idoso, então tenho que recorrer <laughs> ao século passado, que é quando essas coisas começaram. Mas o meu primeiro susto foi em, quando eu tinha 17 anos, que eu decidi, com um amigo, montar uma loja. Uma loja em Natal, Pet Shop, Reino Animal, uhum. e fui a Niterói, pois uma tia minha residia em Niterói, e em frente ao edifício em que ela morava, na Praia de Caraí, existia uma loja que vendia aquários, e eu fui lá para tentar comprar peixes <laughs> para uma loja que eu pretendia abrir em Natal, então fui convidar esse comerciante para ser meu fornecedor. E assim lá eu cheguei, e ele disse, depois de um bom tempo lá, qual é o seu nome? Disse Rogério. Disse de quê? Disse Almeida Freitas. Aí ele parou. Ele já tinha atendido lá as pessoas que estavam na loja, nessa hora só tinha ele e eu. Aí abriu uma, uma gaveta, puxou um livro, como se fosse um livro de caixa de contabilidade antigo. Aí disse: olha, você tem três nomes, isso é sagrado, e cada um dos três nomes tem sete letras. E observe, você nasceu em 1959? Aí eu disse: sim. Ele disse: no mês de abril, né, entre os dias 19 e 24 de abril, ele disse: sim. Ele disse: a que horas? Eu disse: amigo, não tenho a menor ideia. Esse cara insistiu tanto que eu liguei para minha tia, ela também não sabia. Eu liguei para minha mãe, Natal, né, que ele deu lá o telefone, não existia telefone celular nessa época. Aí, enquanto minha mãe estava dizendo o horário, né, 18h15, ele escreveu num papel entre 18 e 18h30 e me mostrou. Aí, eu disse: Mas por que, que você está me mostrando isso? Que história é essa? Eu disse: Não, esse livro aqui nós nós temos um grupo espiritual coisa que valha e nos reunimos toda semana aqui no Rio de Janeiro e há cinco anos atrás o senhor entre aspas Krishna incorporou aqui no médium Fulano de tal que você vai conhecer daqui a pouco porque enquanto você estava ali sentado eu, ele, ele de fato estava usando o telefone né? eu estou chamando o meu grupo inteiro para cá porque porque há cinco anos atrás o senhor Krishna nos disse que nós iríamos entrar em contato com o responsável pela terceira onda e nos passou todas essas informações aqui, de quando esse, esse humano iria nascer, e, e deu a indicação dos três nomes, cada nome com sete letras, a numerologia de cada nome, de cada letra, com o indicativo de nascimento. Ano, mês, dia, hora, e você é o responsável pela terceira onda. Onda de quê, cara? Eu vim aqui comprar peixe. <laughs> é muito bom Você é o história. responsável pela uhum. terceira onda. E está provado. E por quê? Diz, não, porque ontem nos reunimos novamente, a gente se reúne uma vez por semana, e o senhor Christian, que fazia cinco anos que não aparecia, incorporou ontem à noite e disse: Olha, vocês vão se encontrar com ele amanhã e cá você está hoje". E o ele era eu, 17 anos. Eu olhei para aquilo ali. Então, assim, o primeiro contato com, entre aspas, um fato estranho que uhum. tem a ver com isso que eu faço e terminei fazendo na vida, essa coisa chamada revelação cósmica, né? começou exatamente nesse ponto, com esse susto. Eu tomei um grande susto. Mas tentei me esquecer disso e só aos 27 anos, ou seja, quase 10 anos depois, é que eu comecei a ser aí envolvido diretamente. Como se a, isso que nós chamamos mediunidade tivesse sido acionada a partir de 1986, quando eu tinha 27 anos. E o que aconteceu? Esse, esse, esse despertar dessa mediunidade? Comecei a perceber que, para além da vida terrena, Existem inúmeras outras faixas de realidades que funcionam simultaneamente a essa nossa vida. E comecei, a, e até hoje tenho dificuldade em lidar com isso, porque eles não pedem licença para, <laughs> <laughs> entre aspas, invadir o nosso psiquismo, a nossa sensibilidade, vem de lá para cá não é daqui para lá, eu não tenho poder de coisa alguma. Posso me concentrar, fazer mil piruetas, eu não consigo, por mim mesmo, acessar coisa alguma. Mas quando alguém, em algum lugar, decide, aí vem de lá para cá. Então, assim, minha vida mudou totalmente nesse período, porque eu comecei a perceber que, para além daquilo que julgamos ser a nossa condição humana, a gente pensa que o nosso eu só pode expandir-se ou se movimentar na medida em que esse corpo se move, o eu da gente a gente pensa que está aqui dentro, mas do jeito que a voz de um locutor de rádio sai do rádio, mas o locutor não está lá dentro, não tem ninguém aqui dentro. O eu que se hospeda no nosso psiquismo, que a gente pensa que está dentro da nossa cabeça, esse eu ele pode se movimentar sem que este corpo faça. E... Lá atrás, os grandes mestres da humanidade, já através de ensinamentos yogis e no campo da meditação, já ensinaram como fazer isso, já mostraram que é possível fazer isso. Só que hoje nós vivemos uma geração que foi meio desmemorizada, nós vivemos em plena amnésia psíquica, nós fomos condicionados a não despertar os nossos potenciais. E quedarmos passivos em crenças de que outras figuras irão resolver nossos problemas. Então, assim, eu fui surpreendido entre os anos 86 e 90, com esse despertar dessa percepção, e até hoje eu procuro organizar o meu nível de compreensão sobre o que acontece ao meu redor e comigo, e sei que com outras pessoas também. Então, assim, é um álbum de figurinhas muito complicado que ao longo da vida eu tive que ir organizando para dividir capítulo por capítulo, ver as semelhanças e poder ter alguma noção crítica sobre isso. E esse é meu esforço até hoje. Você considera que você tem um dom mediúnico, assim falando de uma forma meio rasa, digamos assim, mas você considera que que de certa forma é, você expandiu uma consciência sua é, muito maior do que inicialmente você imaginava que tinha? e que talvez hoje você tenha isso de uma forma ostensiva provavelmente sim porém nós teríamos que fazer uma distinção entre a questão mediúnica uhum. e a questão que está fora da mediunidade e que é comum a todos nós como a questão da mediunidade também o é o que é que eu chamo aqui de mediunidade tá vamos só para a gente criar um viés de, de compreensão e compartilhar o mesmo tipo de tentativa de entender o assunto. Mediunidade é quando alguém aciona de lá para cá uhum. e você tem como sentir ou perceber. Às vezes muita coisa é acionada de lá para cá e a gente não percebe. O não perceber é não tem mediunidade. E o perceber de forma simplória seria entre aspas ter mediunidade. Mas os vôos da alma, os vôos do nosso psiquismo pessoal estes podem ser produzidos a partir da nossa vontade. O que não implica que você tenha poder de causar coisa nenhuma ou ligar nada, mas o budismo, por exemplo, nos convida à introspecção, os caminhos do yoga nos convida também a um exercícios de pranayama, de você controlar a respiração e de você terminar atingindo estados ou níveis alterados de consciência. Profunda, sem que seja necessário você tomar nenhuma química de fora para dentro, tipo hoje se faz com ayahuasca, outros é, florais, tudo isso é muito normal. Mas existem caminhos do yoga em que você produz toda essa química, você mesmo, no seu íntimo, através de certas atividades meditativas ou no campo da respiração, aí você desenvolve sem medianidade. E esses potenciais de expansão do seu eu. Buda traduziu isso de forma muito simples com a sua lei da mente. O que é que Buda dizia? O que você pensa, você cria. O que você sente, você atrai. O que você, entre aspas, deseja, se torna realidade. A tradução para o português dessa parte aqui, que é o desejo, não fica bem. Nesses moldes. O correto é o que você pensa, você cria, o que você sente, você atrai, o que você aspira a ser se torna realidade. O desejar, no sentido de aspirar, uhum. vir a ser. Então é aqui Ale, que você desenvolve um potencial pessoal seu que nada tem a ver com mediunidade. É aqui que o ser humano pode se agigantar, ele pode expandir a sua consciência. Pode acrescentar mutações singulares no seu genoma e, com isso, aumentar a produção, tanto quantitativa e qualitativamente, das proteínas que compõem a cada um de nós, já que cada gene do nosso genoma é uma receita para a produção de proteína, os genes que estão ativos, e é nessa construção de proteínas singulares que cada ser humano se torna uma singularidade. Mas aqui é preciso algo diferente da fé, da crença. Aqui é preciso conhecimento, vivência, muita vivência, muita experiência, desapego e, acima de tudo, um, um sentimento de satisfação vamos chamar de alegria de estar exatamente existindo naquela configuração mental a de expansão. Para além da condição animal do ser humano. Concluindo, nós temos duas naturezas, cada ser humano: a natureza espiritual da sua alma e a natureza animal desse corpo. Então, essas duas precisam ser trabalhadas e, nos processos de yoga, eu mesmo inventei um yoga para mim, que é o que eu chamo de mentalma. Exatamente esses oito módulos, do, são oito livros do Mentalma que eu criei, como sendo um yoga, um yoga para um ocidental indisciplinado como eu, é aqui que a gente deixa a mediunidade de lado e tenta produzir por tentativa e erro o que, entre aspas, cada ser humano deveria aspirar a vir a ser. Porque nesse ponto o universo conspira junto com você nessa construção do vir a ser. O, os, os seres que você viu. Vamos, vamos, a gente está fazendo uma introdução ainda aqui, tá, gente? Está uma introdução muito bacana, muito legal aqui. E só para lembrar que isso aqui é um programa novo e não é gravado, a gente está 100% ao vivo. Eu não sei ao se o outro vivo. foi gravado, a gente soltou. Ao... Não. Mas acho que foi ao vivo também. Aqui, ó, a Patrícia Vieira mandando mensagem. É, então. Todo mundo aqui... é, o pessoal pediu até inclusive para arrumar o microfone do Jean Valde, eu, eu arrumei aqui. Vê. tá? Então a gente está fazendo uma introdução aqui de novo, a gente está voltando a, a, a se entender. Encontrei o Jean Val lá em Portugal. Foi muito legal. Fez uma palestra muito bacana, né? Nossos queridos amigos portugueses que eu já vi aqui no chat também. Mas vamos lá, é, vamos continuar falando então desse seu, desse seu processo de, de, de contato com esses seres, né? Então você falou que você teve contato com seres uh, multidimensionais ou extradimensionais e também teve contato com seres extraterrestres eh, biológicos físicos. Eu queria que você explicasse a natureza desses contatos e quais que foram as informações que você recebeu através deles. Eu sei que o, todos os livros são influenciados por isso, mas eu queria que você fizesse um apanhado também. A gente tá, ainda está na introdução, tá, gente? É só para gente ficar mais situado a da, no, da história do nosso convidado aqui. Se eu fosse organizar essas informações relativas ao fato de que eu Tive que lidar, e ainda lido, com seres que a gente pode chamar de espíritos desencarnados, uhum. com seres extrafísicos que em tese vivem num universo antiparalelo, desculpa, antimaterial, paralelo, vizinho a esse nosso, uhum. que eu chamo de seres extrafísicos, e seres extraterrestres que seriam desse nosso universo biológico. Tá, então, três categorias de seres. Isso, para simplificar nossa conversa. Tá, então, e analisar. Humanos, humanos desencarnados, espíritos, é isso? Não só humanos, porque tá. há outro, existem outras figuras que moram, residem nesse universo, que já, entre aspas, morreram, uhum. e os espíritos que estavam por trás desses personagens, sejam humanos ou não, uhum. são espíritos desencarnados. Tá, espíritos desencarnados como um todo, tá? Um pouco mais vasto do que ex-humanos desencarnados. Ok, então uhum. espíritos desencarnados é uma coisa, espíritos daí seriam, não espíritos, seriam entidades... Extrafísicas. Extrafísicas de outro universo. De universo paralelo. Universo paralelo. E a okay. turma que mora nesse nosso universo, a gente vai chamar de extraterrestre biológico e outros tipos. Então, tudo bem. Tá. Qual a questão? É, em termos daquilo que a minha compreensão, pôde alcançar. Mas... Lá atrás, houve uma revelação chamada revelação psíquica, ocorrida na Índia, que foi organizada por, por dois espíritos que, ao encarnarem, um como Kapila e o outro como Siddhartha Gautama, que se tornou o Buda, o Sankhya que Kapila produziu e o Budismo que Siddhartha Gautama produziu, essas duas doutrinas, diferente de tudo que existia na época, convidavam os humanos a esquecerem que os deuses existiam, que eles mandavam na vida humana, e essas duas doutrinas convidaram o ser humano a ousar por eles próprios, por seus próprios valores, e definindo os elementos que moveriam o psiquismo humano a alegria de viver o prazer de estar junto com os amigos com família os pequenos momentos felizes essas coisas que nós humanos conseguimos emprestar beleza e dignidade uhum. como também o fazemos nas horas difíceis né? então foi isso que Buda e isso que Kapila solicitaram uma entre aspas uma aventura que os humanos deveriam Enxergar nas suas vidas, mas sendo eles os autores, os atores e atrizes do processo. Por que é, que é importante citar isso? Porque todos os seres extrafísicos veem nessas duas contribuições, que seriam as duas juntas o início da revelação psíquica o primeiro momento em que eles começaram a organizar a mente deles. Depois disso surgiu a revolução espiritual com Allan Kardec na segunda metade do século XIX na França, uhum. em que ele apresenta ao mundo ocidental algo que o mundo oriental já sabia, que é o que a existência de espíritos eternos, mas que o mundo ocidental não sabia, porque o catolicismo, desde que Justiniano e Teodora no século VI tiraram dos cânones católicos e ortodoxos o tema da reencarnação, esse assunto sumiu do psiquismo ocidental e coube a Kardec, em plena França, na segunda metade do século XIX, produzir cinco livros apresentando ao mundo o contexto espiritual por trás da vida terrena. Ou seja, dizendo: Ei, existem espíritos, e antes e depois da vida humana existe vida plena mas faltava a questão da vida extraterrestre uhum. e faltava a questão de explicar ao mundo o mundo porquê da Terra está isolada da convivência cósmica, o porquê esse assunto ser um mistério para gente, aí é chegada a hora da revelação cósmica, Por quê? porque lá atrás esses seres com os quais eu venho interagindo e aqui me refiro a esses três padrões, mas principalmente esses últimos, foi quem me solicitaram que. E a explicação foi essa: do jeito que alguém, quando comete um crime e é condenado a ficar 50 anos numa penitenciária, ele entra ali na penitenciária e fica ali prisioneiro, mas a sociedade aqui fora evolui durante esses 50 anos e ele continua aqui atrasado. Mas chega um momento que ele é, entre aspas, Convidado a se reintegrar à convivência com a sociedade. Só que a sociedade evoluiu e ele ficou preso. Então, se ele for reintegrado sem uma preparação, ele pode pirar porque ele não conhece o mundo ali. Nessa analogia, nós humanos estaríamos prisioneiros de um isolamento aqui na Terra durante milênios e a vida cósmica foi para frente e nós ficamos estacionados. Como chegou a hora da reintegração dos humanos ao convívio com as demais civilizações desse universo e desse vizinho também. Por isso, o primeiro livro que eu lancei foi Reintegração Cósmica. Isso para explicar que nós humanos iríamos ser reintegrados, iríamos ter um contato oficial, que a qualquer momento deve acontecer. Com os seres deste universo, seres biológicos. Uhum. E isso corresponderia exatamente ao cumprimento das promessas do homem Jesus, que, no seu último ano de vida, disse que retornaria no futuro, não nascendo novamente como homem, mas sim na sua forma celestial, de um ser que vivia neste universo e que havia cedido de si mesmo. Código genômico que foi inseminado em Maria, por isso ela concebeu virgem, e o Jesus humano teria nascido, entre aspas, desse ser, e a é esse ser, que na linguagem hebraica é chamada Hokma, e quando essa história foi contada depois na linguagem grega, esse ser passou a ser chamado de Sofia, que é um epíteto, não é um nome, é a personificação da sabedoria. Então, esse ser é que viria comandando com suas hostes angelicais que seriam seres extraterrestres desse universo esse primeiro contato e é isso que no cristianismo está dito de forma muito clara pois que na volta do filho do homem na sua forma cósmica todos os olhos dos viventes da terra viriam vir por sobre as nuvens Homan ou Sofia ou seja a forma cósmica de Jesus com suas hostes angelicais, e isso seria o primeiro contato oficial que iria reintegrar a Terra no circuito do convívio cósmico. Coisa que estava interrompida há milênios por ordem de alguém aí. Mas está ainda interrompida? Ainda está. Só que não há mais ninguém nesse comando. O ser que tomou essa decisão lá atrás não está mais atuando no comando. E a Terra está sendo literalmente. Aí nós vamos usar a expressão que quisermos, ou invadido, ou visitado. Toda hora, todo momento acontecem coisas. Então assim, isso é são os últimos fatos antes da iminente vinda desse alguém que iria, entre aspas, por ordem na casa ou coisa parecida. Esse ser seria Javé, na sua o leitura. Você que deu a ordem? Sim, e uhum. pelo que se fala nas mitologias, sim. O Javé ou na linguagem sânscrita, Brahma ou o Alá na linguagem islâmica, ou seja, já o Deus da Bíblia. Uhum. Tá, então vamos fazer o seguinte: é, vamos fazer uma coisa bem bem é, pontual agora. É, a, a gente está hoje, é que dia hoje? hoje a gente está em junho, dia, certo? Dia 13. Tá, a gente está em 13 de junho de 2023. Então, quem estiver vendo no futuro ou no passado, Vai saber o momento que o, o mundo tá passando agora. É, desde a primeira vez que você veio para cá, a gente teve uma uma explosão. Uma avalanche de, de aparições. De, e e de, assim, de, fe, de fenômenos de todos os tipos acontecendo, né? Dos é, fakes aos inexplicáveis. É, por exemplo, essa semana mesmo teve lá um fenômeno em Las, Las Vegas, Vegas. Então a câmera de segurança dos, dos policiais pegaram luzes, teve relato e tal, não sei o que. A, a NASA fez uma conferência de várias horas, é, digamos, entre aspas, regulamentando né, o, o, os depoimentos de contatos alienígenas. Tivemos aí é, ex-militares do Pentágono é, vindo na, na, na imprensa né, abertamente, ex-políticos de alta patente americanos revelando explicitamente temos naves aqui conosco, aqui nos Estados Unidos, temos seres, temos tudo, não sei o que, blá, blá, blá. Assim... É, né? Teve a, a, a OVNIs abatidos também. Então, assim, tá, desde que você apareceu aqui no programa, hoje, <laughs> meio que esse, esse tema explodiu. né? Assim, na, tá, grande mídia, né? na grande mídia. Na grande mídia está acontecendo isso o tempo todo. Não só nos podcasts de porão, que nem esse. Assim. Exato. A, a que, que você atribui este momento planetário que estamos vivendo agora? Queria essa leitura, a sua, a sua análise. Desse... São basicamente duas as questões. Hum. Nós lançamos, nós que eu digo, porque fomos eu, eh, Rodrigo Freitas, Leonardo Kummer, Maria Helena Kummer. Nós lançamos um livro que eu pedi ajuda deles para escrever, chamado Irem e Irão: Universos em Colisão. Deles, do, de, dos humanos. Ou dos, dos alienígenas? Es, esses que eu citei são humanos. Ah, tá. Escreveram <laughs> comigo. É, eu dizer assim que você fala deles. É. é que não, porque eu recebi deles. Esses é. são autores que eu convidei a escrever não, tá comigo. Bom. Por quê? Porque eu pretendia lançar uma ficção sobre esses fatos que já estão acontecendo. O quê? Uhum. A turma que vive nesse universo vizinho, os seres extrafísicos, já estão invadindo, literalmente, esse nosso universo. As mitologias falam disso, mas isso é um outro assunto. Como também os seres extraterrestres desse universo estão chegando. Uhum. E nós lançamos o livro como sendo ficção, mas na verdade, tudo que a gente ali descreve, tem mais uns quatro ou cinco dessa série, mostram exatamente, eu mostrariam esse tipo de situação. O quê? Que envolve os governos da Terra. O que já se sabe há muito tempo. Mas qual o problema? Vou usar aqui uma explicação que eu costumo dar para tentar mostrar o quanto nós somos crianças em relação a muitos assuntos. Paul Hellyer foi ministro da Defesa do Canadá durante 21 anos. E assim que ele deixou esse cargo, ele disse na ONU, isso ele vem dizendo desde os anos 2006, que do jeito que um pai e uma mãe pega o seu filhinho de 5, 6, 7 anos, põe no colo e diz, meu filho, minha filha, eu tenho uma notícia muito séria para lhe dizer. O que é, papai? Olha, papai noel não existe, a fada do dente não existe. Você tem que aprender a conviver com isso. Então, por Hiller diz isso brincando com o fato de que, segundo ele, alguém precisa colocar a humanidade no colo e dizer, crianças, extraterrestres existem. Por quê? Porque todos os governos sabem disso. E Paul Hillier diz: todos os governos sabem. O próprio Paul Hillier diz que só nos Estados Unidos tem quatro áreas separadas, porque quatro espécies chegaram até aqui à Terra, não conseguiram voltar e ficaram vivendo nessas áreas que o governo norte-americano separou o governo estadunidense uhum. ofertou para eles. Como tipo, então, assim, uma reserva ecológica, sim. digamos assim. E desde o ano 2002, ali, vários, olha, perto de 200 e poucos ex-oficiais das Forças Armadas dos Estados Unidos, todos eles em conferência coletiva, disseram claramente tudo o que aconteceu ao longo dos últimos 40 anos, desde a Segunda Guerra, e eles contaram. Então, assim, vem um processo de disclosure, ou seja, de revelação gradual e progressiva que está dizendo o quê? Que efetivamente há um problema muito sério lá atrás na ancestralidade humana, ou seja, os extraterrestres e extrafísicos já estavam aqui desde aquele tempo. E simplesmente agora estão se fazendo presentes novamente, só que eles não sabem por quê. Na hora em que esse ex-agente aí do Pentágono disse: Olha, nós temos naves, uhum. nós temos corpos de seres extraterrestres. Uhum. Os governos, na hora em que a NASA usou de uma estratégia feia, ainda que aos nossos olhos pareça bonita, que é aquilo que você se referiu, no dia 28 de maio, a NASA apresentou os 16 cientistas que ela contratou há um ano atrás. Quando o governo norte-americano criou uma nova lei, pressionado pelo Congresso, dizendo que a NASA não podia mais destruir fotografias da, da, da lua e de Marte, porque ela, ela estava destruindo. Aí não pode mais, porque qualquer foto tirada, automaticamente o computador da NASA registra e fica lá o registro de que uma foto foi tirada. Aí a NASA não podia mais rasgar, aí a NASA começou a apresentar fotos borradas. Olhem bem. É ridícula questão. Aí as fotos borradas, aí o Congresso também não pode borrar. Como agora a NASA não pode mais destruir foto nem borrar foto, ela não sabe o que fazer. Aí o que, é que ela fez? Criou uma comissão de notáveis para ganhar tempo para fazer com que esses, essas 16 figuras, que são honestas, que começaram do zero a pesquisar os casos de a turma batendo o OVNI aí direto, não foram só aqueles três daquele fim de semana, ao longo dos últimos cinco anos, mais de 200, que se sabe, foram batidos. Então, esses 16 agora que apareceram em 28 de maio, disseram que okay, nós estamos estudando há um ano o assunto, de fato é sério, não é humano, mas precisamos de mais provas. Com isso, a NASA vai ganhando tempo, e vai fazer com que essa comissão, daqui a algum tempo, seja ela que diga: ei, pessoal, a vida extraterrestre existe. É. Para ver se ela, a NASA, se livra dos crimes que ela cometeu, <laughs> escondendo, junto com a FBI, junto com o NSA e com, infelizmente, o apoio de todos os governos do mundo, tipo do Brasil, que no caso do, lá de Varginha, mandou. Entre aspas, entregou os corpos e os elementos problemáticos do que lá aconteceram ao governo dos Estados Unidos. Uhum. Tem foto de avião levando caixões com corpos a partir de uma base em São Paulo, mas primeiro o exército levou para lá, de Minas Gerais para São Paulo. Então, assim, é um complô. Entre aspas, uhum. não é um complô. Feio, mas é criminoso porque esconde a verdade dos humanos entre todos os governos do mundo, capitaneado por interesses dos Estados Unidos. E a sua pergunta é: o que é isso? É exatamente o modo como eles encontraram de dizer ao mundo: ei, de fato a gente não consegue explicar, de fato isso é real, de fato isso não é humano. Aí, o que mais eles precisam dizer para que a humanidade entenda? que nós precisamos aprender a fazer a leitura dos fatos e não ficar esperando que ninguém nos diga o que é verdade ou deixa de não. ser. Cada um de nós tem que ter, entre aspas, senso crítico e luz própria para, certa ou erradamente, ter as suas próprias opiniões e fazer a leitura dos fatos. Mas qual o problema? Se vocês me permitem mais uma reflexão. Todos nós estamos sendo condicionados há milênios por uma perspectiva religiosa não usarmos os nossos potenciais e esperar que Padres, pastores, médiums, extraterrestres, iluminados, nos digam o que é certo o que é errado, o que fazer e o que não fazer, o que é a verdade e o que não é, e com isso a gente transferiu para essas figuras responsabilidades que nos são próprias. Então, mesmo que a um palmo do nosso nariz esteja aparecendo todas essas esquisitices, a gente fica esperando que alguém numa TV importante diga: ei, crianças humanas. Realmente existe a vida extraterrestre só quando um porta-voz, mas nós não precisamos de porta-voz oficial para perceber isso. Mas é isso que a NASA, o governo dos Estados Unidos e o sistema que funciona no establishment da mídia mundial montaram. Eles estão ganhando mais tempo porque eles não sabem o que dizer, eles sabem retratar os fatos, colecionam os fatos, classificam os fatos, mas eles não compreendem o porquê disso está acontecendo, qual o significado disso, nem os extraterrestres que eles entrevistam conseguem explicar para eles o porquê, o que é que está por trás. Ninguém sabe. Em tese, em tese, se, se o que eu produzo nesses livros a pedido desses seres é exatamente a explicação para tudo isso. É a reintegração da Terra à convivência com o circuito cósmico, extraterrestre e extrafísico, e isso tudo que está acontecendo é porque está todo mundo vindo para cá. Ô Jean, que você acha que, por exemplo, falando mercadologicamente, se a CIA não conversa com o Pentágono, que não conversa com a NASA, cada um. Eu queria dar o furo máximo que eu falo aqui que eu chamo de fator William Bonner, quando ele fala que os <laughs> extraterrestres vão aparecer de fato, né? O que que você acha que, por exemplo, se a NASA tivesse uma prova concretíssima de um ET assim e mostrasse, ela não ia ganhar mais dinheiro do governo americano? Você acha que não tem uma disputa interna entre eles ou não? Você fala que eles estão ganhando tempo, porque se for pensar em questão de dinheiro, tem uma verba destinada do governo americano para cada um deles, né? Se alguém apresentar algo muito extraordinário, que seja a CIA, o Pentágono, a NASA ou qualquer um, eles não iam ganhar mais dinheiro? Não seria vantagem para alguém mostrar isso? A princípio, não. Não. Vou tentar te explicar por quê. Eu gostaria de ouvir. <laughs> no orçamento governamental dos Estados Unidos, hum. no orçamento, todos os gastos, todos os projetos estão literalmente citados, porém existe 100 bilhões de dólares, B de bola, que aparecem sempre a cada ano no orçamento dos Estados Unidos, um volume de recursos semelhantes a esse com top secret, ou seja, projetos secretos que ninguém sabe quais são e que não precisam ser comprovados depois do que foi gasto. Hum. E não precisa de interesse público para ser gasto. Isso, e nem... então eu não faria sentido eu falar, vou mostrar um ET para ganhar mais dinheiro. Exatamente. E é, nem, não faz e nem tem como a opinião pública acompanhar esses gastos porque eles escondem. Isso vem desde Eisenhower. Entendi. Entendeu, meu irmão? Então a NASA, entre aspas, ela disputa questões orçamentárias com a. NSA com FBI hum. com outros mas nenhum desses manda em nada quem manda é algo mais subterrâneo que lá atrás foi criado o chamado doze majestosos e já morreu várias pessoas inclusive o presidente desses doze ah você está falando de Illuminati não não estou falando de Illuminati eu estou falando de um núcleo muito poderoso no governo norte-americano, que sai governo, entra governo, eles não continua. mandam, continua. Bill Clinton, Barack Obama, já disseram publicamente: quando a turma disse, vocês prometeram que se assumisse, iriam revelar as coisas sobre a vida extraterrestre. E por que não? Bill Clinton disse o quê? É, eu pensei que um presidente dos Estados Unidos, quando desse uma ordem. Seria cumprida, mas realmente há motivos que me levam a pedir desculpas e não não, não disseram a ele. Barack Obama disse recentemente, uhum. frente à seguinte pergunta, a segunda pergunta ele deu a, a resposta. A pergunta foi: Senhor Barack Obama, as suas ordens todas foram cumpridas quando o senhor. Pediu, porque Barack Obama disse publicamente que iria pedir notícias a esses núcleos mais profundos do governo norte-americano sobre a questão extraterrestre. Aí ele disse: sim, eu fui obedecido. Ele, se ele dissesse que não foi obedecido, se ficaria uhum. muito feio para ele. Bill Clinton meio que disse: Obama não disse, Obama disse que foi obedecido. Aí, logo depois, ele disse, mas não na velocidade que eu gostaria de ter recebido essas respostas. Aí o repórter disse, mas então o senhor recebeu? Aí, ele disse, sim. Se o senhor poderia nos contar? Ele disse, não. Acho que, eu vi, acho que eu vi uma. É, teve entrevista. um frenesi é. na época do Barack Obama, que é. até eu acho que o presidente do Canadá, na época, fez um documentário Justiça, e um botou computador. a boca no trombone lá. É eu não lembro o nome do cara. E ele falou: Não, tem vida estratégica, o okay. meio que. Aí meio que parou pois o assunto e é. tal. E o Barack Obama, como. É lógico, o Canadá é um país maravilhoso, mas os Estados Unidos têm uma potência Exato. midiática um pouco maior que o Canadá, né? Então, então infelizmente, nessa rubrica, nessa coisa secreta. Quem manda aqui são as indústrias armamentistas dos Estados Unidos, na produção de armas. Uhum. Então, enquanto eles puderem não chamar a atenção para isso e receberem recursos para produzir armas, tá José Teixeira, está tudo bem, <laughs> a humanidade que se exploda, a opinião pública que se exploda, eles não estão nem aí. É. Então, assim, respondendo a sua pergunta, é o que eu poderia dizer, na minha opinião. Claro. Você acha que a gente teve que, que, que nós tivemos saltos tecnológicos que vieram da tal? É, como, é, como é que eles falar? Ah, quando você esqueceu a palavra agora, ah. né? é, é, tecnologia reversa lá, Sim, como Tecnologia é? então, reversa, você acha que a gente tem é, coisas que estão no nosso Palpáveis. mundo hoje em dia que vieram da, da, da engenharia reversa? O termo não é bem achar. Isso é uma certeza que eu tenho, que eu não deveria ter, que eu não sou, não sou dado a ter certeza. Uhum. Mas, assim, é algo que eu quase posso já considerar como sendo uma quase certeza. Porque, na hora em que você analisa os fatos, né, o modo como nós, humanos, estamos evoluindo... As coisas não batem muito bem quando você faz a leitura desses fatos. Uhum. Seja no que se refere aos progressos triviais no campo tecnológico, sejam os grandes saltos que certas tecnologias que começaram a surgir de repente da Segunda Guerra para cá, começaram a, entre aspas, produzir novas áreas do conhecimento humano. É muito pouco tempo para que o ser humano, sozinho, lento como nós somos, <laughs> preguiçosos como nós somos e desonestos como nós somos em relação a princípios e propósitos, pudéssemos produzir tanta coisa. Então, figuras muito preciosas arriscaram suas vidas e terminaram prejudicando suas carreiras, como o Bob Lazar. É. Tá? que foram pontuando certas questões que na época a gente não tinha como saber se aquilo era verdade mas hoje a leitura dos fatos aponta para que não é mais ou menos o que eles falaram não é exatamente tudo que eles falaram é real porque os fatos hoje comprovam isso Então o que é que nós temos aqui nós temos uma série de revelações feitas por pessoas que correram um risco e que hoje, pela leitura da realidade atual, você olha e diz: Ó, oh, veja bem, me permita citar aqui Eduardo Edward Snowden. Uhum. O cara se pôs em risco, para muita gente que é mais conservadora, Eduardo Snowden, um traidor dos Estados Unidos. É alguém que descumpriu o seu juramento e os critérios, porque ele trabalhava para a CIA. Mas para outras pessoas, o cara é um herói. Porque, se não fosse ele, até hoje nós não saberíamos da parte obscura de como o governo estadunidense sempre agiu, se dando ao direito de, literalmente, monitorar todo e qualquer ser humano na face da Terra. Quando Edward Snowden falou isso, a própria presidente Dilma apareceu o no nome dela lá na relação que ele soltou das informações que ele terminou exportando. Então veja bem, na hora em que um Edward Snowden, um Julia Assange, essas figuras que têm correndo mil riscos informada ao mundo, situações que antes a gente desconhecia e só conhece porque essas figuras falam. Na hora em que você faz a leitura dos fatos e vê que bate com o que eles disseram, você vai chegar à que conclusão: que, infelizmente, todas as nações do mundo apodreceram no sentido de não terem princípios e propósitos nobres, e que cada uma usa da bandeira do seu nacionalismo como desculpa para fazer as coisas mais terríveis, mais criminosas, mais sob o manto da lei, do Estado que eles dominam, da nação que eles dominam. Então é uma luta muito em glória. Então sim, a tecnologia, a engenharia reversa utilizada desde os alemães na época da Segunda Guerra, que foi exportada para os Estados Unidos, porque os Estados Unidos levou os principais cientistas uhum. alemães, junto com o que na Rússia, na China, no Japão, naquela época lá traz tudo que foi feito aqui é produto desse tipo de informação. Hoje não há dúvida nenhuma nas cabeças pensantes do mundo de que, de fato, parte do progresso humano está assentado em coisas, em informações que os governos retiraram de naves ou de tecnologia não humana que, de uma forma ou de outra, eles tiveram acesso. Ponto. Quando você fala da, da reintegração cósmica, você diria que existem civilizações hoje atuando para que isso aconteça? Civilizações extraterrestres mesmo, ou ou raças, talvez qual denominação a gente poderia colocar, mas existem forças atuando para a nossa reintegração cósmica? Ou nós mesmos estamos, você considera que a gente está é, caminhando nesse sentido? Meu irmão, nós estamos caminhando nesse sentido. Porque a gente tem que ir para frente. Uhum. Porque a seta da vida universal faz com que a gente durma, acorda no outro dia e tenha que seguir adiante. Mas não é uma força organizada o que nos move. É algo meio do destino das coisas. Por que, que eu estou respondendo dessa forma? Eu vou recuar 13 mil anos só para dar um exemplo. No cerne ou na Gênese da Mitologia Celta, é dito que um povo estranho que vivia lá no Hiperbóreo, devido a um problema que ocorreu há 14 mil anos, desceu, ficou, entre aspas, se reunificando se reorganizando do grande desastre perbório. Eles desceram até o norte da Irlanda, norte da Escócia, na Sibéria, onde hoje é o Alasca, e foram criando núcleos. E esse núcleo criado na Irlanda é chamado de Tuata de Danã. E os Tuata de Danã, quando chegaram na Irlanda, já encontraram outros seres lá, Nemedianos, Partolanos, e nada disso aqui é humano. São seres que, pela história que deles é, restou, essa história mostra que esses seres não são humanos. Porém, há cerca de 13 mil anos ocorreu um fato interessante. Os Milesianos, que é uma tribo Homo sapiens, já racionalizada, que vivia no norte. Da Espanha, onde hoje é o País Basco, os filhos de Miles, ou seja, os milesianos, subiram para a Irlanda e se encontraram com esses tuatas de Danã. Teria sido um primeiro encontro, claro, de seres não humanos que viviam aqui na Terra com seres humanos. Aos tuatas de Danã disseram aos humanos: Ei, nós temos conhecimentos que, devido ao problema que a gente tem de compreensão, a gente não consegue entender. Mas vocês, humanos, cuja origem é entre aspas, especial, vocês sabem discernir o erro, vocês sabem perceber a verdade. Então fiquem com esse conhecimento, tentem estudar e de entender o que é está que vendo com a realidade, que nós vamos acompanhando vocês de um outro nível dessa realidade, porque vocês sabem fazer isso e a gente não. Quando Pitágoras, há cerca de 2.500, 600 anos, disse: os humanos, vírgula, Cuja raça é divina, sabem discernir o erro e perceber a verdade, por isso são especiais. Mas ele estava querendo dizer que ninguém mais nessa criação sabia fazer isso. Isso que tentar compreender as coisas. Sob a perspectiva tanto da mitologia celta quanto do próprio Pitágoras, os humanos. Representam a última espécie que surgiu nesses 13,8 bilhões de anos da história desse universo. E por isso nós surgimos com uma sagacidade que nos permite decifrar a realidade e construir um nível de compreensão sobre as coisas. Coisa que as outras espécies que surgiram antes da humana não conseguem, se isso for verdade. Se, si, se, si. a gente não está falando aqui em questão de crença, então a gente tem que lidar com possibilidades. Mas se isso for verdade, e as mitologias todas apontam para isso, nós seríamos os únicos seres desse universo e também do universo vizinho, que compõe essa criação, esse Big Bang que surgiu, matéria e antimatéria. Nós seríamos os únicos seres que, mesmo com todos os nossos defeitos, mas, ainda assim, por monstruoso, bestial, mal-educado, grosseiro que um ser humano possa ser, mas ele também pode ser maravilhoso, dar sua vida por alguém, e ele pode tentar compreender com o seu senso crítico. Se isso for verdade, seria essa a explicação do porquê todo mundo está vindo para cima dos terracos e o processo de reintegração da cósmica da Terra está sendo empurrado por essas circunstâncias por várias civilizações que desejam que os seres humanos sejam reintegrados, para eles poderem entrar em contato com os humanos e fazer algo parecido com o que os Tuata de Danã fizeram 13 mil anos atrás. Ei, gente, o nosso DNA é esse, mas a gente não sabe compreender o porquê de ser assim. Vocês humanos, em estudando o nosso DNA, será que vocês poderiam nos ajudar a compreender? O que se fala é exatamente isso que eu estou aqui dizendo. O que se fala onde? Nesses circuitos de fofocas cósmicas. A reintegração da Terra, a convivência cósmica, é um fator desesperador para essas demais civilizações que precisariam do concurso do senso crítico humano associado à nossa capacidade de amar e de dar, sem esperar receber. E da reintegração cósmica, espera-se que os humanos irão dar muito desse tipo de conhecimento que nós podemos organizar como sendo uma compreensão adulta para esses seres, e deles receber informações tecnológicas, porque eles, em termos de progresso tecnológico, como eles não estão isolados, eles trocam. Tecnologia evolui e a gente ficou aqui perdido em idade de pedra lascada, pedra polida, idade de met dos metais, ou seja, a nossa evolução é muito lenta. Foi até a Segunda Guerra Mundial. Tá, então você está querendo dizer que uh, o ser humano ele tem uma combinação biológica e, e de a psique, de racional, e emocional única no universo, é isso? É isso que eles dizem. E é isso que gera uma cobiça em todos os outros... Pelo DNA humano. Seres, é isso? É isso. Então é por isso que a gente... É, as abduções, digamos assim, a gente pode considerar, por isso que as abduções têm esse caráter científico de coleta de, de material, de, de, de sangue, é, colocam, implantam chips, é, é tudo para conseguir entender o que, que gerou essa combinação única que nos forma. É, e se vocês me permitirem, tem uma explicação que pode ser dada que facilita a compreensão. Quando, dois séculos depois do tempo da vida de Jesus, Javé e os seus anjos entregaram ao rabino Shimon Bar Yochai isso que nós chamamos de Kabbalah ou Cabala, ali veio o, veio o conceito do Ticum. tikum é uma expressão cabalística, quer dizer o quê? O reparo da obra e do criador exilado na própria obra a tal exilada a divindade, divindade exilada, exilada que é o, o tema do, do, do nosso programa uhum. que vocês muito bem né, ressaltaram hum. então a cabala diz que um Deus criador se exilou na própria obra hum. e o Tikum seria o modo de como essa obra e o Criador caído poderiam ser reparados para voltar a uma condição de normalidade. Mas quem realizaria o Ticum? Os humanos. Porque seriam os únicos a ter essa capacidade, essa sagacidade, esse discernimento de compreender isso e fazer. Mas qual o problema? O problema é que o DNA humano é, como vocês disseram muito bem, desejado por todos, mas em 2018 se percebeu o seguinte problema: não adianta abduzir humanos, porque quando você leva os humanos para mil e uma situações, nós humanos, quando passamos por esse tipo de experiência, o DNA que é retirado do ser humano, que DNA? As novas proteínas que só os humanos podem produzir, porque só os humanos podem evoluir. Esses seres estão estacionados. Então, as novas proteínas que alguém retira de um humano abduzido, quando são transferidas para um outro protótipo, que é isso que eles fazem muito, para procurar ajudar muitas raças, sabe quando, na condição humana, num transplante, um órgão é rejeitado pelo organismo, esses, entre aspas, DNAs que são tirados dos humanos, eles não estão desenvolvendo o processo de ajudar a quem ele recebe por uma questão que foi percebida em 2018, qual a questão? Somente o ser humano se sentindo digno, alegre, satisfeito consigo mesmo, só tendo essa aura, ele, se ele decidir dar de si com a sua vontade de dar para ajudar alguém, aí esse genoma sai com um campo quântico de pulsação de essência e dignidade e aí ele funciona no sentido de ser colocado num outro protótipo corporal e esse corpo ser ajudado pelo DNA humano. O que é que eu estou tentando dizer? O assunto é muito sério. Que desde 2018 o próprio ser chamado Javé, o criador, percebeu que do jeito que ele sempre fez e todo mundo faz na obra dele é o que pegar. É, na violência. Pega, o mais forte pega o mais fraco. Uhum, na violência. Uhum. Não funciona. Não funciona por quê? Porque o que se pega, o que se retira por meio da violência, do império do mais forte, da esperteza, da corrupção, do roubo, não funciona na hora de ser transferido para alguém. Então, o ticum, que ajuda o reparo na obra e no criador caído, é sim. Uma obra a ser executada pelo ser humano. Mas percebeu-se mais que o DNA humano não é só para fazer o ticum no criador. O DNA humano é útil para ajudar toda essa comunidade de seres, extrafísicos e extraterrestres, que precisam desesperadamente dos avanços proteicos da condição, da natureza, do psiquismo humano. Mas isso tem que ser feito por humanos que conheçam o problema. E ainda assim queiram dar de si, porque só saindo com a pulsação da dignidade humana é que o DNA humano pode ser transferido para outros. E a reintegração cósmica da Terra tem a ver com isso. E eles só estão percebendo isso agora. Nada do que foi abduzido até agora funcionou em lugar algum devido a esse problema. Porque quando alguém é retirado da força da sua condição, e levado, sabe-se lá para onde e o ser humano fica lá mesmo, mas ele não se sente digno, não funciona o processo de Ticum. Imagine se isso for verdade. E parece que é. Mas nós humanos vamos descobrir isso aos poucos. Então, toda essa confusa situação de que todo dia são seres. Estranhíssimos, mas seres que chegam aqui na Terra sem roupa. Como é que um astronauta chega aqui de um mundo chique, numa nave chique, sem roupa, em formas? É porque tem seres extraterrestres que chegam aqui de forma organizada, mas do jeito que nós humanos lá atrás mandamos cadela e macaco em naves para ver como é que eles se comportariam lá fora da atmosfera terrestre, a Rússia mandou uma cadela ao espaço. Seres desse universo vizinho estão mandando cobaias para cá para eles caírem na terra de qualquer jeito. Se escaparem, se não forem pegos, vê como é que eles se comportam para depois eles mandarem a turma mais organizada. Falando nisso, polêmico, é isso aí. Pô, é, aqui já é? me lembrou isso aqui, uhum. né? Olha só, vou pedir para o sorriso colocar aqui o livro Aliens Entre Nós. Se você quiser ter aqui, ó. Conhecimento puro sobre o que nós estamos falando, o Henry Lodacus aqui, ele intuiu várias raças alienígenas incríveis por inteligência artificial. Então, vale muito a pena você ter gar garantia aí na sua casa, ter isso, porque esse livro pode esgotar e pode não ter outras unidades. Então, Aliens entre Nós, livro maravilhoso aqui, e tem também o livro Grace, que. É fantástico. Fala de abduções. Mostra vários tipos de Grace com roupas, sem roupas, né? É o um jo... exoesqueleto. É, eu adoro mostrar esse. Mas aqui, tem ó, roupas aí. Tem... Esse aqui é um tipo de Grey que poucas pessoas conhecem, é. né? Tem a morfologia. Então, procurem aí Aliens Entre Nós, que é esse aqui, e o Grace, que é maravilhoso. Eu vou falar, eu vou aproveitar aqui também para falar da nossa queridíssima mandala arcturiana já, olha só que beleza, o sorriso pode colocar o vídeo ali, ó, mandalas arcturianas personalizadas, que é essa que fica atrás de mim aqui, muito bonita. Coloque aí o vídeo, meu querido sorriso. Olha que mandalas lindíssimas que você pode ter aí, você vai encomendar com a Graziella, vai trazer energia positiva. São várias camadas cortada a laser. É um trabalho incrível. Tem de 60 centímetros até 1,20 metro. Ela é bem grande assim. No seu escritório vai cair muito bem. E até na sua casa é maravilhoso. Então tem descontão aqui no banner. Olha só que bonita, flor da vida, várias coisas de geometria sagrada que a gente já discutiu aqui, ó. Então basta você escanear esse QR Code. Tem no link da descrição do vídeo. É isso aí. Mandá-las arcturianas, é incrível é muito legal, eu vou pedir pro Sorriso deixar aqui também, então o, o livro Aliens Entre Nós, enquanto a gente continua falando aqui, quem quiser comprar, que vale muito a pena tá, então querido Jean Valelan, vou fazer uma, uma tradução aqui, é, é, simplista do que se falou é, para que então o, o, o psiquismo do nosso DNA, seja capaz de contribuir para raças, outras raças alienígenas, é preciso que a gente manifeste o amor de livre e espontânea vontade. Sim. É isso, Basicamente, é Basicamente. isso. Basicamente. A questão de dignidade. Uhum. Algo que é retirado da força não vai pulsar no modo ou na maneira como. O atual nível de entropia dessa criação vai permitir que isso seja reaproveitado. Eles se alimentam dessa energia, infelizmente sim. E de outras ruins que nós não vamos falar aqui. É, nada <laughs> ou tudo nessa criação rouba alguma coisa, se alimenta de alguma coisa. Nós humanos. Sim. Somos necrófagos, a gente se alimenta de cadáveres. Só que claro. a gente criou toda uma regra, gourmet. gourmet. A ah, gente frita, é, né? Bota é, no óleo. A <laughs> gente... é açougues gourmet. <laughs> e a gente acha normal, e é. nos achamos elegantes e bons. Agora. Será que se a gente fosse perguntar às vacas? Às... Elas gostam, gostam. disso. É. Então, assim, é o mesmo problema da gente em relação a outras figuras que nos, se utilizam Sim. da nossa ignorância, do fato de estarmos isolados. Mas, enfim, a reintegração cósmica vai iniciar uma nova etapa. Os seres humanos vão ter que se tornar adultos. Vão ter que compreender, ao invés de crer, a crença Somente a crença nos tem a Por isso que Kardec, na revelação espiritual, disse: ó, oh, antes de crer vírgula, é necessário compreender, porque nem toda crença eleva o ser humano. Tem uma frase que você falou lá em Portugal, Eu vou tentar lembrar. Você falou assim: a crença é confortante. A sabedoria é, como... é. Crer é um conforto. Crer pensar é... é um esforço. Isso não é meu dão, isso, isso é filósofo, eu apenas <laughs> repeti. Então, como é que é crer é um conforto, pensar é, é um esforço. esforço. E nós humanos não somos dados a esforços porque a gente gosta da zona do conforto da crença. Uhum. Quando alguém diz, ah, você é bonito, aí você respira, gosta do que escuta e seu cérebro enche o seu corpo de hormônios de prazer. Porque você escutou algo que você gosta. Se isso é verdade, ou não é uma outra história. Uhum, uhum. Pode ser até que alguém tenha dito isso a você para curtir com sua cara, você é feio para paca. Mas se alguém diz que você é bonito, isso faz com que você se sinta bem porque se você acreditar naquilo. Então a zona de conforto do ser humano, olha que coisa maluca. Permite que o ser humano sinta sensações de bem-estar que não o elevam e o impedem de progredir, porque ele abre mão da sua racionalidade, ele não vai se questionar será que eu sou bonito mesmo? Ele prefere já assumir-se como tal para se sentir bem, porque aquilo faz bem. Mas se alguém disser ei você é feio, que é a crítica, aí você já vai sentir outro tipo de hormônio, você não vai gostar, mas você não fica na zona de conforto. Você vai, vai, vai e aqui você produz proteínas, porque você pode produzir modificações no seu genoma para tentar administrar a questão de você entre aspas ser tido como feio por alguém. Mas a sensação de que estou na zona de conforto, então crer é um conforto por isso, porque você não tem ni... você não se esforça, você não, você não enfrenta, nenhuma... você não enfrenta, uhum. não confronta. agora pensar é um esforço. Por isso que buscar a verdade não é para todo mundo. A maioria da humanidade foi condicionada a acreditar, a ficar na zona de conforto de que Deus nos ama, que ele cuida da gente, que ele nos carrega no colo, que ele está no leme e assim caminha a humanidade. Mas, para onde estamos indo? É porque não cria muita esperança na população você falar que tá tudo meio aderível, um monte de guerra, um monte de gente querendo tomar a terra, o vice-versa. É plan... Porque se, se você for numa igreja e, e, e o padre lá vai lá e fala assim: ó, oh, tá uma batalha assim. Não, não, extra. pera, pera, pera não, não, Desculpa te interromper, mas na igreja é exatamente assim que acontece. Ele fala: o juízo final, está, o apocalipse, a volta de Jesus, o julgamento Sim. final. Faça agora e não sei o que. Ele, ele, é, é a introjeção do medo. Sim, mas aí ele fala que ele ele, ele põe o um medo para ele vender uma solução. Isso, isso. Aí ele fala: se você se apegar à minha igreja, eu tenho a solução disso. E... Pelo eu salvarei Falevano você. Tá trazendo, não tem meio que solução. É uma guerra muito louca que ninguém sabe quem está comandando, quem não tem. É um troço meio perdido, assim, né? E ninguém iria falar isso. Tipo a igreja, a igreja pinta um problema para vender uma solução e no caso sim. aqui ninguém tem a solução nem a Nasa nem a Cia sim, nem sim. Jesus parece que não tem solução para nada. Ah, <laughs> mas qualquer ser humano pode criar em si mesmo a solução. A solução. <laughs> a solução é o seu problema. Isso nunca espiritual. vai ser vendido, né, pela igreja não, não ou não é. os seus similares. Né? Infelizmente até hoje não, mas as novas gerações que estão vindo aí não vão, mais, entre aspas. É. É, cair no engodo de transferir para seres do mundo imaginário da humanidade responsabilidades que são própria vida prática então se nós somos preguiçosos uhum. e preferimos fazer do nosso mundo imaginário a nossa bengala psíquica uhum. as novas gerações para que o experimento humano possa ser salvo elas estão vindo meio que críticas assim ainda que essas últimas gerações aí, a milenial e a Z, é. estejam com problemas, mas as próximas, as futuras, uhum. deverão vir de forma mais consistente Firme. no sentido do senso crítico e da capacidade amorosa. Falando em crítica e capacidade, eu queria que você falasse um pouquinho sobre inferno, diabo, o que você pode falar sobre isso, que isso é um tema muito Recorrendo. explorado e Pouco claro, assim, muita, muita gente coloca como um mal. O que, que você pode falar sobre o diabo, sobre o inferno? Em tese, o diabo não existe. Tá. E eu digo em tese, porque tecnicamente não pode existir diabo se nós entendemos como isso sendo uma criação com um mínimo de algo de bom que possa existir. Se a gente tirar algo de bom, fica nada, mas ainda assim não cabe um diabo. Qual o problema aqui? O Evangelho de Bartolomeu, que é um chamado Evangelho Gnóstico, um daqueles que foi produzido por um grupo de Maria Madalena, mas foi destruído no século IV e só foi reencontrado em Nag Hammadi, de 1945. Esse Evangelho, Bartolomeu diz, ou oh, oh, Jesus conversando com Jesus ressuscitado. Não é? Jesus ressuscitado, que basicamente criou mais evangelhos do que quando estava na condição humana. Então, no Evangelho de Bartolomeu, o Jesus ressuscitado, conversando com Bartolomeu, Bartolomeu diz ao Jesus ressuscitado: Mestre, quando tu estavas na cruz antes da tua morte, eu confesso que fugi e fiquei escondido atrás de uma árvore e fiquei vendo você na cruz, mas teve uma hora que eu achei que você saiu da cruz. E eu esfreguei meus olhos e continuava a olhar para a cruz e não mais lhe via. Mas a partir de um certo momento, você apareceu de novo na cruz. Você foi para onde, mestre? Eu estou repetindo aqui o teor uhum. do Evangelho de Bartolomeu, <laughs> Bartolomeu a forma narrativa do Evangelho. Uhum. Aí o Jesus ressuscitado diz: Eu dei 500 passos para dentro da terra e fui ao Hades. Hades nunca foi inferno. Hades é, entre aspas, um gênio da mitologia grega, uhum. o que diz que é o tártaro, o lugar onde certas figuras se encontram, mas não é inferno. Só que na tradução para português vem inferno. Jesus disse eu fui ao inferno e lá me encontrei com Belial e Hades ou Hades que é o irmão desse na mitologia grega. Aí a tradução para portuguesa e lá eu me encontrei com o diabo e com o inferno. Vejam o tipo de tradução. Então assim, se nós formos atrás da gênese por trás da palavra diabo e inferno, nós vamos encontrar falhas terríveis na questão da própria etimologia e de como esses vocábulos surgiram e a gente vai entender que foi de novo a igreja, as traduções mais recentes do catolicismo para a língua latina e da língua latina para as línguas atuais que criaram esses conceitos, mas eles jamais existiram. O que existiu é o conceito de tártaro, de hades ou Hades e blá blá blá, inferno nunca. É coisa recente. Como o diabo também na época em que os templários no século XIV foram perseguidos por rei Espanha e França, Filipe, e o Papa, o Papa inventou que a cabeça de BafoMé que os templários adoravam, era o diabo. O diabo surgiu a partir do século XV. Que é o bode, né? o Bafomé não é o bode? Não, não é um bode, era a cabeça sagrada do maior pensador do, por trás do culto da cabala, que é a Shokuma, que é a segunda sefirata. São dez sefirazos. Que até Shokma é a grande cabeça que na época em que isso foi assim organizado, quando você tinha poder de sabedoria, colocavam-se cornos, chifres na cabeça para significar sabedoria. Uhum. Só que Hoje a gente pensa que diabo tem a ver com cara de bode, exatamente porque a igreja promove esse tipo de situação desde o século XV para poder ter um motivo para culpar os templários, uhum. que cultivavam a cabeça de Bafomé. Mas isso era uma homenagem a. Sabedoria, sabedoria que era Shokma e que dele um outro avatar chamado Hokma, que é o tal Sofia que eu falei, que significa personificação é. da sabedoria. E Shokma era maior do que Sofia, então era mais ainda sábio. E Shokma corresponde ao visno da mitologia ariana hindu. Então a Igreja Católica irresponsável criminalmente falando foi quem entre aspas infectou o pensamento humano. Hum. desde os séculos 14 15, e 15 nós hoje que vivemos século 20 e 21 sofremos os efeitos disso e ainda não fomos devidamente orientados esclarecidos em relação a esse assunto a, aí pensamos que existe a má tradução né dos livros da Bíblia pode ter sido uma causa de seguramente né? Porque eu não sei qual foi a primeira língua foi aramaico se não me engano não sei hebraico hebraico é, a Bíblia que é. nós entendemos ela tem o contexto hebraico uhum. aramaico Aí, no século II antes de Cristo, quando Alexandre criou, entre aspas, uh, o helenismo como sendo a expressão da cultura grega, e os judeus foram libertados por Ciro, rei da Pérsia, e foram, entre aspas, na época de Alexandre, morar em Alexandria, eles então resolveram traduzir para a língua do império de Alexandre, que era grega, todas as traduções que antes estavam produzidas em hebraico e aramaico. Então surgiu a Septuaginta. Que é a versão dos 47 livros da antiguidade judaica, escrita em hebraico, para o grego. Só que isso foi dois séculos antes de Jesus. Só que quatro séculos depois de Jesus, ou seja, com seis séculos de diferença, uhum. o cristianismo foi transformado em catolicismo, e tudo isso precisava agora ser traduzido para o latim, que era a linguagem oficial do Império Romano. Que sempre perseguiu o cristianismo, mas agora transformou o cristianismo no catolicismo apostólico romano. Então, tudo isso que era em hebraico, aramaico, grego, foi traduzido para o latim e com certas adaptações. Bem horrorosas. Né? Horrorosas, que o Império Romano, que antes julgava Jesus um bandido, agora tinha que torná-lo o herói, já que agora era o Deus, não é mais nem o herói, os romanos já levaram Jesus à condição de igual a Deus, com o mito da Santíssima Trindade que eles criaram. Aí as traduções, como você bem disse, se ferraram aí. É, tem, tem religiões que só deixam na língua original, né? Até para não ter esse. Eu não sei qual. Né? O jainismo deixa é. na original, o budismo, o próprio hinduísmo nas suas muitas vertentes, para evitar esse tipo. De Quem de... quiser que aprenda, né? Quem quiser que <laughs> se vire para aprender. Já que a gente está falando de Jesus como compreender então com clareza este, este elemento histórico, né? Porque assim é, seria a fusão de duas entidades, então uma entidade humana que seria Jesus, né, um ser humano Jesus e a consciência crística, que muitos falam numa consciência cósmica. Então seria essa fusão que gerou aí este este é, ícone. É, religioso clássico da humanidade. Eu queria que você explicasse para nós então exatamente o que, que é isso. É uma confusão que começou absolutamente de forma muito clara de ser verificado historicamente falando ao longo dos três primeiros séculos do cristianismo. Quanto, diversas correntes surgiram no cristianismo primitivo quando este ainda era perseguido pelo Império Romano. Vamos só entender. Jesus foi um homem que viveu na Judéia, viveu na Palestina, uhum. e que, através da linguagem do aramaico, produziu uma série de informações que foram depois anotadas na língua grega e na língua latina. Uhum. Então, imagine a gente aqui está conversando e essa conversa ser produzida lá no Japão, em japonês, por alguém que interpretou o que a gente falou aqui. É mais ou menos o que houve com Jesus. Só que, decorridos esses séculos, na época... Em que Constantino, imperador romano, meio que convencido pela sua mãe Helena, que disse: Filho, a maioria dos romanos são cristãos, então não adianta você perseguir os cristãos. Que tal você se tornar cristão? <laughs> e então, entre aspas, você vai ter apoio de, de, de todo o Império Romano, porque o Império Romano quase todo é cristão, ainda que você não goste. Então, Constantino se tornou cristão. E a partir daqui ele convocou junto com outras figuras o Concílio de Nicéia em 325. E lá foi que começou essa confusão toda sobre as naturezas de Cristo, o que é que faz, e o que é que não faz. Quando Ário, o bispo mais famoso, porque até então não existia o Papa, não existia a Igreja de Roma mandando nas demais. Todas as igrejas eram iguais. E Ário era bispo de uma dessas igrejas que foi para o Concílio de Nicéia. E Ario, lá apresentou a tese dele, de que Jesus era só um ser humano, que a partir de um certo ponto da sua vida foi envolvido por algo divino e tornou-se divino, mas era um ser humano. Mas o que é que foi decidido no Concílio de Niceia, que Ario estava errado, que Jesus era igual a Deus, foi quando surgiu o mito da Santíssima Trindade. Então a partir daqui, como o Império Romano precisava transformar Jesus ao invés de um bandido crucificado, uhum. num herói igual a Deus, surgiram os arianistas e os trinitaristas, que eram os defensores da Santíssima Trindade. Isso no século IV. E os Trinitaristas diziam que nunca houve um Jesus humano, que aquilo, aquele ser humano já era Deus feito homem, e ainda criar a figura do Espírito Santo nesse concílio de Niceia a, a oração Ave Maria chega Ave Maria uh, mãe de Jesus passou a ser mãe de Deus Santa Maria mãe de Jesus ficou Santa Maria mãe de Deus rogai por nós uhum. que Jesus foi igualado a Deus para complicar tudo depois que surgiram arianistas e trinitaristas os nestorianos começaram a dizer que Jesus era um médium aí mais quatro outras vertentes surgiram cada uma Dizendo que Jesus era isso ou aquilo. O que, que os arianistas falavam? Os que Je Jesus era só um ser humano. Que recebeu uma... uma um, incorporou uma consciência divina ali. Alguns diziam que na hora do batismo de João, uhum. que João Batista batizou Jesus, ele teria recebido o influxo do Espírito Santo. Só que o Espírito Santo é a invenção do, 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 do... Dos trinitaristas. Dos trinitaristas. Uhum. Então, assim, é tudo misturado. Uhum. Mas na minha perspectiva, e pelo que eu percebo dos Espíritos, né, Jesus era só um ser humano, uhum. que foi produzido a partir de um genoma não humano, inseminado numa criança de 15 anos, que foi Maria. Ah, Maria foi escolhida por Deus. Imagina uma criança de 15 anos se vê grávida sem ter transado com ninguém. E não podia contar aos pais, contou ao noivo, e o noivo casou com ela para salvar a vida dela, porque senão ela seria apedrejada. Só depois é que percebeu que, de fato, ela não estava mentindo, porque alguém inseminou algo nela. Só que nessa época não existia inseminação artificial, hoje existe, mas é o que foi feito lá atrás, por seres de fora. Então, o ser humano Jesus nasceu com um genoma desse tal Rockman, que o obrigava a ser o Messias profetizado em todas as escrituras. O Messias superpoderoso, com superpoderes, que iria reunir todos os humanos sob uma mesma bandeira e levá-los de volta para Javé, porque Javé havia perdido o controle sobre os humanos desde o episódio de Adão e Eva. Então, Jesus tinha nele o genoma com as ordens que ele deveria cumprir como um super-messias, mas também tinha o genoma da mãe dele. E qual era o genoma de Maria? Maria, segundo as tradições, e você percebe isso no Evangelho de Lucas, com muita facilidade, Maria era descendente da 12 segunda tribo dos filhos de Jacó, ou seja, da tribo de Benjamim. A tribo de Benjamim, foi uma das dez tribos do reino de Israel, já que as doze tribos se separaram em dois reinos em 922 a.C. quando Roboão, filho de Salomão, foi assumiu o reinado sobre as doze tribos. Houve um cisma: dez tribos do norte formaram o reino de Israel e duas tribos do sul, o reino de Judá. Esse reino de Israel, em 722 a.C., foi dominado pelo Império Assírio. Então, foi levado para vários lugares e essa 12 segunda tribo foi levada para a Europa, para a Europa, para a Gália. Gália é o que é? Gália francesa. Então os descendentes de Maria foram, entre aspas, se miscigenaram com europeus lá na Gália francesa e depois desceram para o Oriente Médio e fundaram a Galileia em homenagem à Gália francesa. Hum. Galileia quer dizer o quê? Pequena Gália. E Maria nasceu aqui. Por isso que Maria não tinha os traços das demais tribos ou das demais mulheres judias. Ela era meio europeizada, meio europeia, porque o sangue da 12 segunda tribo tinha miscigenado com gauleses. E no sangue gaulês, por trás disso, há a história dos filhos de Edim na Irlanda, os filhos, desculpa, os filhos de Erin, na Irlanda, os filhos de Edim ou Odin, Odin. nórdica, e também os Helênicos, que vieram de Heleno, neto de Pandora, que teria, entre aspas, sido alguém que modificou o seu genoma para fugir do controle dos deuses e ter o que A liberdade. Então, sob essa perspectiva, Maria, mãe de Jesus, tinha no seu genoma essa interferência de uma nova sequência genética que movia o psiquismo humano a ser livre. E o homem Jesus foi produto do genoma extraterrestre que mandava ele obedecer a Javé e ser o Messias violento, e uma outra parte do genoma que era da mãe que fazia dele um alguém com um certo senso livre. E qual foi o drama de Jesus? Quando ele lia as escrituras, ele via tudo o que o Messias deveria fazer, que foi profetizado durante mais de dois mil anos pelos profetas, e ele dizia, Eu sei que esse aqui sou eu, mas eu não vou conseguir fazer isso. E ele não conseguiu. Na quinta-feira, antes da crucificação, ele disse, Pai, Javé, me livra-me desse cálice, eu não consegui fazer essa sua velha aliança com os humanos de submetê-los e levá-los à força para o seu comando. Eu criei, já vê, uma nova aliança em que eu vou convencer os humanos a irem por amor. Já vê, disse: Não, isso não presta. Não. Eu quero a velha aliança. Você me desobedeceu. Você tem que ser punido, você vai ser crucificado. Jesus tinha poderes pessoais para fugir à crucificação. Aí ele não usou esses poderes, suou sangue em pleno desespero, porque ele viu o que é que ele ia ter que sofrer no dia seguinte, e disse: Eu não vim a esse mundo cumprir com as minhas conveniências, mas sim com a vontade desse ser. Eu vou me deixar crucificar porque eu sei que eu estou desobedecendo a ele. Se isso, se essa interpretação for verdadeira, e é o que na espiritualidade todo mundo sabe, aqui embaixo ninguém sabe dois mil anos. E ninguém sabe disso. Se vocês me permitem, recentemente a gente produziu um curso sobre os mistérios da vida de Jesus, são quatro aulas, em que a gente explica tudo isso, tentando, entre aspas, pela primeira vez, inocular na cultura humana uma semente de reflexão sobre o porquê de Jesus ter sido crucificado. Por quê? Por que ele foi crucificado? O que é que a teologia diz? Ah! Porque Deus é maravilhoso e amou tanta a humanidade que mandou o seu filho dileto vir aqui sofrer para que com seu sangue os pecados humanos fossem apagados. E nós, humanos, os cristãos, há dois mil anos que aceitamos esse tipo de explicação teológica, e a pergunta é: como é que um Deus maravilhoso faria isso? Dois, por que, é que um Deus maravilhoso precisa do sangue humano, ou do sangue de um, injusto, de, de um justo, do sangue de um ser humano para pagar pecado? Que história é essa? Mas assim, a teologia, com toda boa vontade, procurando, com alguma lógica, fornecer uma explicação, mas isso é um disparate total. Isso é um... Mas é nisso que nós acreditamos. Como é que um ser maravilhoso obrigaria um ser? Maravilhoso como Jesus. Então, assim, é uma história muito mal explicada, e durante dois mil anos a igreja acobertou esse aspecto. Aí você pode perguntar: mas quem diabos é você para estar falando isso? Esse é o meu problema pessoal. Eu sou alguém extremamente pequeno, cheio de defeitos, mas desde o ano 1986 sou perseguido <laughs> por esses seres. Para escrever esses livros, fazer essas palestras, esclarecendo isso que eles chamam de revelação cósmica. A revelação cósmica não tem uma verdadezinha a apresentar. Não tem nenhuma certeza a apresentar. Questiona todas as certezas do passado, porque todas elas precisam ser questionadas, porque gerações humanas futuras não vão embarcar nesse tipo de crença. Como é que a gente faz para ir ver o seu curso de Jesus, que é bem interessante? Procura pelo Instagram? Como é que faz lá? Nós hum. temos um link que está sendo, pelo que eu imagino, acho que está contando, deve estar aparecendo <laughs> aí, ou vai aparecer em algum momento <laughs> aí, né, de, de como esse curso está ofertado na internet. Na internet. Então, bem legal. Ah, mas no, no seu site deve ter, jeanvalelan.com. O sujaval é lam.org. .org. org. org. É.com.br. Qual que é o arroba do Instagram? É Jean Val mesmo, né? Jean Valan, então tá no título, né? Eu acho que você é, tá é, fácil. É. Nós temos mais de 6 mil pessoas simultâneas, então vai estar tá muita gente interessada. Vão lá, realmente é um curso muito legal, ele está trazendo toda a sabedoria dele aqui. Procurem por cursos bons que abram a cabeça das pessoas e que não aquela coisa que foi escrita em 1800 e nada e ficou lá e todo mundo ficou na Ofurô. Eu não preciso repetir a história do Ofurô, uhum. mas todo mundo conhece já, né? Então vamos adquirir conhecimento. Aproveite! Você que está vendo pela primeira vez, inscreva-se nesse canal e deixe o joinha, ou like. Temos mais de 6 mil pessoas simultâneas. É muito importante para que mais pessoas saiam do mainstream e conheçam coisas novas, novidades para você amanhã no seu trabalho ou na sua casa comentar. Oh, ontem eu vi uma live ali que foi muito louca. E é isso mesmo inclusive tem um QR code aí na tela que é o nosso apoio assim. Ah, é verdade. E lá é um papo incrível que é, rola muita coisa. O papo nunca para lá, né? No, é, WhatsApp. no grupo secreto. É, aí todo mundo manda matérias e manda lá o Ovni de Las Vegas e foi. É, parece que o chupa-cabra é mentira, é verdade. Fica um fala-fala incrível de pessoas que estão realmente querendo aprender. Se você quiser fazer parte do grupo secreto, você apoia ali o nosso programa. Menos do que uma marmita custa, é muito barato e você vai ter diversão para o mês inteiro. Muitas imagens, muitas pessoas lindas e maravilhosas. É muito bom o Apoia-se. Muito bom. É, deixa eu te fazer uma pergunta aqui, então, já que a está falando de Jesus, né? então Jesus é, foi um, um homem, ok, né? Jesus o homem, né? E a gente tem Jesus o Cristo. Uhum. Então Jesus ele recebeu um DNA que veio de um criador alienígena. A gente não pode considerar que esse DNA vindo de fora do planeta Terra, em termos práticos para o ser humano, possa ser então considerado um elemento divino, uma divindade, uma consciência é, divinatória? Sim e não. Nós podemos simplesmente considerar uma coisa extraterrestre e não necessariamente divina. Uhum. Porque o que está além das fronteiras da Terra é tão caótico quanto tudo que aqui está. Uhum. Não é necessariamente divino. Mas aqui implica uma reflexão. É... Nós, quando nascemos, o que é que a ciência diz atualmente sobre isso? Cada um de nós nasce porque o óvulo da nossa mãe é fecundado por um espermatozoide do nosso pai. Uhum. E nessa hora aqui surge o zigoto, com cerca de 28.869 genes, dos quais 90, 80% dele ou mais cria o chamado genoma antigo. E o eu da gente só pode trabalhar sobre o epigenoma. O que, é que seria epigenoma? Genoma. EP é uma expressão que quer dizer, além do genoma recebido dos pais e da mãe, o seu eu vai construir esse EP aqui. O resto já está construído. Já vem do pai e da mãe. Então, a margem de manobra, de produção de proteínas de um eu humano, ela é meio que reduzida, porque o que está feito pelo pai e pela mãe e o que já veio de, já veio de avós, bisavós, isso já está tudo consumado. Mas você pode trabalhar aqui. Qual é a questão? A questão é que a Bíblia e todos os demais livros de antiguidade dizem o quê? Naquele tempo, existiam na Terra dois tipos de seres. Os filhos dos homens, ou seja, os filhos dos humanos, e os filhos dos deuses. Os filhos dos humanos eram aqueles que nasciam de pai e mãe humana e que herdavam as suas características, e em tudo era igual, a seu, iguais aos seus pais. Mas os filhos dos deuses, esses tinham parte do seu sangue humano e uma outra parte de seres de fora, chamados de deuses, que nada tinham de divinos, eram só extraterrestres. Qualquer ser de fora era chamado de deus pela cultura ingênua dos seres humanos. Então, esse ser aqui, eles davam a parte do seu genoma humano e outra parte desse ser de fora. E esses seres mesmo tendo um corpo humano, eles tinham poderes e eles tinham faculdades que os filhos normais dos humanos não tinham. E qual é o primeiro ser humano filho de deuses que a Bíblia apresenta? Adão. E por isso que Adão diferente dos demais homens viveu 930 anos. Os outros viviam 80, sim. 100 e pouco. Adão viveu 930 anos e quando tinha 130, gerou um filho chamado Sete, que viveu 912 anos. Quando tinha 105, gerou Enos, Cainã, Malahéu, Jaré, Enoque, Matusalém, Lameque, Noé, Sena, Afaxá, Salé E vai até, entre aspas, Abraão, Isaac, Jacó, até Jesus. Porque a Bíblia diz que esse segmento de humanos... Ele é um segmento não de humanos normais, mas de humanos filhos de Deus, ou seja, com essa condição divina que você colocou na sua pergunta. Divino por quê? Né? Aí é que está o problema. Porque, em tese, são seres que vivem há muito mais tempo que os humanos, têm muito mais experiências, mas não fizeram bom uso disso e não sabem compreender essa sua condição por isso que eu não chamo de divinos o maior susto que eu tomei na minha vida como Rogério e os infartos que esse corpo conta tem a ver com isso né? de me defrontar com aspectos de uma realidade que eu tomo um susto né? tem a ver com o fato de que nunca no contato com seres desse universo, nem do universo vizinho eu vi qualquer coisa que eu pudesse chamar de decente de boa tem seres indiferentes, frios, não são maus, não estou dizendo que sejam maus, mas também não são bons. Não são puro amor, não, como supostamente um Deus seria. Ex exato. Há muito livro que romanceia isso, eu respeito, há muita gente que acredita que a turma é boa, eu respeito, eu adoraria estar terrivelmente enganado, <laughs> porque obviamente eu prefiro que o haja... Amor. Mas, até hoje, nunca eu pude constatar, e o que eu fui obrigado a constatar, é isso, uma certa indiferença. Do jeito que a gente também tem indiferença, torna a dizer, pelos animais que a gente mata e come. Você acredita mais numa neutralidade ou numa maldade mesmo? Neutralidade. É um, é, nem mal, nem bom. É um genoma em curso sempre. Hum. E então, nessa perspectiva, nós humanos somos sempre a face mais atual dessa evolução. Então, se você, entre aspas, consegue conceber a vida como sendo uma construção de cada dia, em que a gente tem que ter força, tem que buscar alegria, força, vontade, retirar isso, sabe-se lá de onde, para a cada vez que a gente acorda, juntar os cacos do nosso eu é. e ir em frente, perseguindo um sonho, um projeto, uma meta, isso aqui é uma visão real das coisas. Mas, entre aspas, se além disso você precisa crer que tem uma força maravilhosa que cuida de você, que lhe põe no colo, não há nenhum problema em você crer nisso, desde que você não perca a noção de que você precisa se esforçar. Mas qual o drama das religiões? É que elas disseram, ei, pode deixar tudo com Deus, pode deixar tudo. O que é que o protestantismo diz? Basta acreditar. Tenha fé, tudo será resolvido. Jesus nunca disse isso. Jesus disse: oh, é dado a cada um de acordo com as suas obras. Uhum. Mas a turma que segue Jesus prega da a doutrina da justificação pela fé. Basta ter fé em Jesus que tudo se resolve. Não é bem assim. E desses seres, o que é que se percebe? Uma vontade também de existir, de evoluir. Só que eles não podem evoluir no padrão em que nós humanos podemos, porque, em tese a semente que você chamou de divina na sua pergunta, e que as mitologias também chamam, de fato é diferente da humana e muito mais capacitada em muitos campos. Então, até pode ser chamada de divina, efetivamente, nesse sentido, mas não de perfeito. Uhum. Tem imperfeições terríveis que precisam ser corrigidas. Na condição humana, onde é que estão essas imperfeições? Freud, quando disse, oh, o ser humano tem uma parte consciente, mas que bom que tem uma barreira que separa o consciente de uma parte inconsciente, porque nesse inconsciente existem forças ocultas terríveis, que, se forem acionadas, vão invadir o consciente e vão transformar o ser humano num monstro. Então, no inconsciente humano existe de forma latente forças ocultas terríveis, segundo Freud e segundo o que se sabe uhum. na espiritualidade, que é preciso manter isso tudo dormindo para que o eu da gente possa humanizar-se no sentido de nos tornarmos cada vez melhores, sem nenhuma frescura com essa palavra de melhor. Mas qual o detalhe? O detalhe é que no nosso DNA, os 28.869 genes da gente, só 2%, 3% produz proteína, o resto é chamado DNA lixo até pouco tempo pela ciência é um DNA que não produz proteína mas que pode ser acionado ligado e desligado no jogo lá do genoma mas só uma pequena parte produz proteína essa parte que não produz proteína se refere ao que ao inconsciente do ser humano está tudo adormecido mas um cachorrinho quando vai comer uma carne crua por que, é que os treinadores de cachorro não gostam que um cachorro coma carne crua? Porque a carne crua pode ter sangue e na hora que o cachorrinho sentiu o gosto de sangue na boca, desperte no inconsciente do cachorrinho a antiga Ancestralidade. Sequência genética que ele tinha como lobo, já que todos os cachorrinhos de hoje vêm do genoma de lobo. E ele, nessa hora, pode olhar para o dono dele, que ele sempre balançou o rabinho porque ama o dono, mas nessa hora que ele se sentir lobo, porque uma força do inconsciente do cachorrinho veio para o seu consciente, ele vai atacar. Então, assim, esses seres de fora têm um inconsciente terrivelmente problemático que eles não sabiam resolver, e a humanidade teria sido criada para absorver esse inconsciente e, na sua faixa consciente, e tratando de todas essas coisas que a gente sente e não sabe explicar de onde vem, mas são desses arquivos inconscientes. E na hora em que um ser humano se cura de alguma doença, de algum trauma, de alguma situação dessa, ele faz isso através de uma mutação no seu genoma. Esse genoma é copiado por esses seres e resolve os problemas deles. São divinos porque já vê Brahma, Vishnu e Shiva e toda a sequência trimurtiana até hoje rouba dos seres. Humanos esse tipo de efluve para poder resolver os problemas deles, mas são esses seres que as tradições chamam de divino. Eu apenas os chamo de extrafísicos e extraterrestres, entendeu ali, já para não cair nessa Coisa de ficar chamando de divindade quem não é, apenas não é humano. O, vamos falar um pouco de Javé, então, é, rapidamente. É, ele faria parte desse seu entendimento, então, de seres imperfeitos em busca de uma cura através do DNA é humano? Olha, o conhecimento mais antigo da humanidade, hoje a gente chama criminosamente de mitologia. Mas há 47 mil anos, desde o Paleolítico Superior, que o xamanismo que foi ensinado aos humanos por esses seres que moram aí nesse, nesse universo vizinho, por isso que eles orientaram os humanos a manipularem ervas e por isso essas raízes e ervas que, quando você toma, provocam modificação na química cerebral, não é qualquer planta. São plantas que têm mais de 500 moléculas complexas na sua... No seu genoma. Isso não é natural, Isso, a natureza produz poucas moléculas complexas nos vegetais. Essas plantas que têm mu muitas moléculas complexas é porque foram manipuladas ao longo do tempo por uma vontade. E essa vontade foi a desses seres para ensinar aos humanos o que é que eles podiam beber para continuar a ter contato com eles, porque os portais entre os dois do universos estavam se fechando. É isso que as mitologias contam. Só que a gente não leva a sério e nem conhece as mitologias. Né? É uma abertura de portais, não é? Tá per é perfeita. É, é? É, seria a definição mais, mais, mais perfeita essa. É, né? Você usa um, uma, um enteógeno, né? uma, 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 uma é, raiz, uma planta sagrada, que te expande a consciência e te permite uma abertura de portais. É, tá per é perfeita. Isso. É então, isso. assim, uh -huh. o ser humano, ele foi, foi, foi organizando o seu entendimento, como na época não tinha escrita, ele foi memorizando. É por isso que as grandes epopeias anteriores ao surgimento do alfabeto nas culturas humanas, toda é oral. Uhum. Só que a gente chamou isso de mitologia. Quem chamou isso de mitologia? Um compêndio de mais de 40 mil anos de histórias traduzidas através das culturas de diversas etnias. Quando as religiões surgiram há cerca de 3 mil anos, sarei Esquece isso tudo, isso tudo está errado, acredite no que a gente diz. Depois da religião surgiu a filosofia e a ciência, que corroboraram com as religiões, dizendo que essas mitologias eram tudo história furada. E hoje nós perdemos o contato com essas questões, quando elas aqui explicam muito do que nós vivemos. E a figura de Javé está aqui dentro. Essas mitologias todas falam o quê? Que Javé é o primeiro ser reconstruído no âmbito da obra que ele, não como Javé, mas num estado anterior de consciência, criou lá fora. Só que quando ele criou, ele caiu e construiu-se ou reconstruiu-se como Javé. Então, Javé é o primeiro ser problemático dessa história. Você pode considerar que seria o Deus Criador Primordial, o Exilado, uhum. o Deus Criador que caiu na própria obra. Só que o nome Deus não é adequado, só que a gente está acostumado a chamar. Uhum. As mitologias nunca chamaram esse seres de Deus, até porque a palavra Deus nunca existiu, a não ser quando pela primeira vez na Trácia, onde hoje é ali a Turquia, a Hungria, a Bulgária, a Grécia, há quatro mil anos atrás alguém falou isso. Antes disso, não existia o nome Deus. O que é que eu estou querendo dizer? Que todas essas mitologias nunca chamaram Javé de Deus. Uhum. Nunca. Isso é coisa das religiões que disseram: ó, oh, esse ser aqui é Deus, os outros seres que eram chamados de Deus, isso não chamem, não. Só esse é Deus. A questão do Deus único, do monoteísmo, foi exatamente o que a religião fez e para isso ela precisou apagar todas as notícias mitológicas para deixar só Javé como sendo o único Deus. Só que não é Deus, é um ser criador caído e falido. E o pior, as mitologias falam o quê? Que esse ser se viu sozinho e ele começou a criar a partir do seu próprio código outros seres. E todos os seres que surgiram nesses dois universos, que correspondem à criação dele, foram edificados a partir do seu código pessoal, que é doente. Esse código pessoal dele, que é o doente, corresponde ao inconsciente humano hoje com essas forças ocultas, tenebrosas. E nós, os humanos, fazemos o ticum ou seja, corrigimos essas forças inconscientes através do nosso sorriso, através da nossa boa vontade, através da nossa capacidade de sermos ternos através da nossa compreensão do nosso senso crítico da nossa obstinação da nossa preocupação com dignidade com decência nós vamos com isso contribuindo com o surgimento de novos genes que já ver não tinha hoje no nosso genoma nos 28.869 genes um terço da humanidade tem um genótipo chamado GG que é o genótipo da gentileza mas outro, um terço, no lugar onde era para ter esse GG, na hora que você vê as áreas HR1, HR2 desse genoma humano, ao invés de GG, tem lá AG. Que significa que esse ser humano, AG, tanto pode ser grosseiro quanto pode ser gentil. Mas tem um terço da humanidade que nesse lugar, onde poderia ter o GG ou o AG, tem AA. Significa o quê? Grosseiro todo, só sabe ser grosseiro. Então, assim, o genótipo da gentileza não é algo que veio de Deus nem de Javé. Foi criado por um ser humano há cerca de 12 mil anos atrás. A ciência já mostra isso através dos estudos marcadores genéticos. Antes desse ser humano criar o genótipo GG, torna a dizer ele não existia. Então, a gentileza é um produto da evolução do ser humano, Aí esses seres que nada tem de gentis, porque eles são frios, não têm emoções, eles incorporam neles uma produção humana. É assim que a regra do jogo da vida cósmica funciona e nós humanos não sabemos, porque fomos, entre aspas, condicionados a não saber. Mas nós humanos somos tidos como uma geração ou uma espécie doente pela Bíblia, porque a gente nem deveria existir. Por quê? Porque nós somos os autores do pecado original. Hum. O que é o pecado original? É o fato de a gente ter nascido depois que Eva meio que estragou <laughs> a química lá no âmbito interno dos microtúbulos dos neurônios da nossa cabeça. Então, como Eva tomou algo que não devia, não comeu a maçã, ela tomou algo que não devia e abriu níveis de consciências e de sadão. Olha só, tome isso aqui que é coisa, a gente. Isso aqui, nessa metáfora meio brincalhona, mas isso acabou com o domínio automático que Javé tinha sobre os seres humanos. Javé ficou chateado, expulsou Adão e Eva do Jardim do Éden. e "Vão, agora, se ferrado, vocês não querem mais me obedecer, então." Veja bem, os humanos vão produzindo aos poucos aquilo que podem, ainda que o ser que mais disso precisa, que é Javé, atrapalhe o tempo todo. Nós somos, então, uma espécie doente que nasceu de um pecado de Eva que não deveríamos existir. E a coisa é tão séria que a Igreja Católica criou o batismo para o para regularizar essa situação porque na hora do batismo um bebezinho de um mês dois está ali aí o padre diz você renuncia ao demônio <laughs> aí o pobre do bebê não pode falar é o pecado o criminoso criminal, né? já é. nasce com o pecado aí criminal. o pai e a mãe também não podem responder por ele porque aquele criminoso existe porque esses dois criminosos colocaram ele no mundo aí tem a figura do padrinho da madrinha que na hora em que o padre diz você renuncia ao demônio aí o padrinho diz sim e nós achamos isso normal. Natural, quando isso é de uma indignidade terrível para com a condição humana. A gente fica se sentindo doente, culpado, já por ter nascido, imagina por existir. Nós somos criados doentes. Condenados por essa doente e destinados a ser perfeitos, e se não formos perfeitos, ainda vamos para o inferno depois da vida. Ou seja, uhum. tem algo de indigno ou de muito errado nisso que as religiões impuseram aos seres humanos. Como corrigir isso? Não será corrigido. Porque a atual geração de seres humanos é totalmente condicionada a isso e a gente precisa respeitar. Mas as gerações futuras que estão vindo vem com certo preparo espiritual para ver se se libertam desse tipo de coisa, porque a mesmice impede o progresso da humanidade. E se for verdade que do progresso dos humanos depende o progresso uma série de outras raças, é, do, do, em não existindo do, progresso humano a criação. É. E é isso que basicamente se fala o tempo todo essa turma aí em cima. E diariamente eu escuto tudo, tudo isso e nada posso fazer, a não sei escrever essas besteiras, falar essas besteiras em palestras é o que eu posso fazer. Vamos falar dos livros a ler dele. Ou você quer fazer... Vamos. Não é que eu ia falar o seguinte aqui. Hum. É, a gente está com vários é, super chats hum. aqui e a gente de repente poderia pegar alguns aqui os mais altos e responder alguma coisa meio rápida aqui então. Tá, vamos lá. Mas é, acho que vamos deixar os super chats por último então, Sim. né? Aí quem quiser mandar o super chat hum. mandem por favor aí. É... A gente não vai conseguir cumprir todos, já. é visão, sim, né? sim. É... vamos ler um por um, não? Que infelizmente não temos tanto tempo, mas alguns melhores a gente consegue. É eu tô olhando todos eles aqui. Agora tem uma ferramenta, você vê que bacana, né? Olha, ele centraliza todos. Ó, mas não tinha isso. É, é o, o, o YouTube evoluiu. é a ah, evolução, o papai alienígena. sempre aprendendo. É. Então é isso. Agora a gente consegue ver. Então vamos lá. Enquanto isso, Jean valjean aqui, ó, Sofia e os logos criadores. Esse aqui é um livro. Onde que a gente encontra esse livro? No site jeanvalelan. Jean lá tem a editora. Olha que bonito esse livro aqui. Um belíssimo livro, ó. É, falaram muito aqui de, de Sofia aqui no chat. É, deixa eu ver Você aqui. quer dar, uma, dar, um, dar um, um resumo rápido aí do livro? Hum. Existe na perspectiva da mitologia a notícia de que essa realidade na qual a gente vive é produto de logos criadores. Platão foi quem criou essa expressão. Seria Matrix. Basicamente, isso. No âmbito da Matrix, os processos que no âmbito interno dessas Matrix funcionam teriam sido criados pelo primeiro Logos, que seria Brahma na mitologia hindu, uhum. que deu a semente da vida. Shiva seria o segundo Logos, que polarizou essas sementes, transformando-as em identidades uhum. de gêneros e em sexos distintos. E o terceiro Logos seria Vishnu, que colocou todas essas polaridades para evoluir. Ah, então, Brahma, Krishna e Vishnu. Então, Sofia seria o avatar criado por Vishnu que irá dar continuidade junto com um outro logos, que eu chamo o quarto logos, que é um outro livro apático que eu também produzi, nesse processo de expiação da espécie homo sapiens, ou seja, quando a humanidade se espalhar no universo, chama-se especiação, diversas subraças humanas surgirão, e é nesse ponto que os humanos esclarecidos do futuro poderão exportar mais ainda o seu DNA para ajudar a das demais espécies situadas na retaguarda existencial. E Sofia seria o suzerano desse universo uhum. que comanda esse processo. Mas vo você acha que é, já não existem é, sub-raças híbridas é, espalhadas pelo universo? A partir do nosso genoma, não. Mas existem diversos tipos de hibridagem espalhados por aí. Mas não envolvendo o nosso atual genoma. Mas sim genomas antigos que não funcionaria adequadamente. Tá, então esse, esse conceito que a gente tem dos híbridos alienígenas humanos não não, não, não dá não dá liga. Dá, dá liga, mas não deu resultado. Hum. Existem, mas não conseguem evoluir. Não Infelizmente não é, vingou. É tipo são reais, tá? Mas não funcionam. É, é, seria tipo o é o burro ou é o jumento. Que é, que é a é fusão híbrido, do, é do, é do cavalo com, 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 com o Com bicho mesmo? <laughs> é o cavalo com qual? Com a. Ah, eu não sei. Eu vou com falar o jegue? Besteira. Não, é porque eu sei que quando dá. O, é, ou é o jumento, é o não sei. O, o animal que nasce dessa Sim. hibridização, ele nasce estéreo. Exato. Exato. Não, não, não dá certo para é, reproduzir, né? Eu não sei se é o jumento. É o jumento. Escrevam no, no, no site. É o cavalo híbrido com qual? Eu não lembro agora com qual. Com qual bicho? Com a zebra? Sei lá. Eu... O jumento, quando tem relações. Eu acho melhor já deixar. Eu não sei qual é dizer qualquer, Mas, enfim. É, mas é, a... é um tema que vocês aí puxaram, eu não vou. Eu não... É, a gente mas, não é domina, mas o jumento é estéreo, num certo sentido. Mas ele reproduz. Hoje há raças de jumentos no Nordeste. E nasce jumento a toda hora. Mas, é de fato. estão falando de tudo aqui. Mas vamos É o livro. Eu não sei, mas enfim, mas é mais ou menos isso. Seria, seria isso que está tentando explicar. Que o, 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 tá, tem a hibridização, mas ela da... não funciona. Exatamente. É. É, é a mula, estão falando que a é a mula. mula aqui. A mula sem cabeça, Vai, é. vamos lá. Aqui, ó, mentalma. A consciência esclarecida e a gestão dos arquivos mentais, um método de yoga, que, né, que eu estou vendo aqui que você explica nesse livro. Aí. Isso foi o método de yoga que eu criei para mim mesmo. Ou seja, mentalma significa o yoga do cotidiano para um ocidental. Hum. É aquilo que eu fiz, eu coloquei. O oriental ele consegue largar a família e o trabalho para passar um bom tempo numa montanha fazendo meditação. É. Nós ocidentais é. não podemos fazer isso. Então, eu criei exercícios para fazer durante o meu próprio dia de trabalho. Por isso que o mental eu chamo de yoga cotidiano de um ocidental. São oito módulos e é basicamente o que eu faço até hoje, no sentido de procurar manter a minha alma minimamente limpa e o meu psiquismo lúcido. Interessante. Ainda lidando com todas essas esquisitices ao meu redor. Mas foi por isso que, entre aspas, hum. eu meio que sobrevivi até hoje. Com alguma lucidez, se é, que com a, isso é lucidez. Com essa técnica do mental, mano. Então você explica bem aí. E esse que é muito interessante aqui, que é O Guia das Eras Universais, Leonardo Kummer e Rodrigo Freitas. E... Esse livro é muito interessante, o Jean Val pode falar alguma coisa sobre ele, porque ele vem junto com esse mapa aqui, olha. Olha que é um incrível. um anexo formidável. Um anexo. Ah. Ó, vamos abrir aqui, ó mas ele vai ficar maior do que o próprio programa. Olha a linha do tempo aqui, ó. Que câmera que eu vou mostrar isso aqui é, querido sorriso, na geral, ó. Olha que legal. Então, se você. Eu tô mostrando certo, Tom, né? É, podemos. Se você ficou confuso com essa live, aqui você vai ter um Nossa. mapa maravilhoso de tudo que a gente falou um pouco, ó. Com todas as eras, olha só que incrível. Hotel. Vai lá, segurar. Aqui, ó. Deixa eu esticar. O que tem aqui então? Explica. Olha, esse é o primeiro livro. Esse livro aqui é do Rodrigo Freitas, Leonardo Kumer. de lado para ver que aqui, ó, eu estava segurando ele com a parte de cima. aqui, ó. Não, mas tá certo. Ah, tá. A linha do tempo aqui, ó, Era da Solidão, Era da Geração, Era da Punição. É. Pronto, segurei. É, não. é uma primeira versão da História uhum. Universal produzida por Leonardo uhum. e Rodrigo Freitas que traz a história do universo desde o momento zero até os tempos atuais. Porque não existe nada parecido com isso na literatura humana. Pela primeira vez um livro que apresenta esse mapa, essa cronologia. Muito bom. Então é algo realmente formidável. Então você vai colar esse mapa aí, ó, no seu banheiro, no seu quarto e vai ficar estudando isso aí, que aqui tem informação para Começa com 13.8 bilhões de anos. Atrás. Na, no momento do Big Bang. Big Bang. E vai passando aqui, ó, numa linha temporal, ó, todas as eras. A era que nós estamos é essa aqui, né? Isso. Aqui é a era do... Da semeadura. Da semeadura universal. Dos últimos 6 bilhões de anos até o presente. Aqui, e essa ó. era se acaba no dia que Sofia chegar. Aí começa a... Oitava ou outra era, nona era até a décima era. Normalmente vai demorar tanto. Essa, é, ainda temos <laughs> um de hidrogênio para queimar nas ah, estrelas. Você, você trouxe a gente? Sim, de vocês. Ah, eu vou querer, vou querer dar uma estudada. Né? É... Na verdade, o Rodrigo e o Leonardo que mandaram para vocês aí de presente. Muito legal. Vem junto com esse livro aqui, ó. Quem quiser esse mapa maravilhoso aqui, ó, basta adquirir esse livrão aqui. Muito bonito que vai. Nós estamos criando a Biblioteca Paranormal. Acho que é o lugar que tem mais livro que o IBGE aqui. Tem muito livro aqui. <risos> <risos> os li então, os li livros são esses? São esses, são maravilhosos. Podemos ir para o superchat. Deixa eu deixar ali, depois a gente enrola. Depois a gente dobra. Mim, por favor. Obrigado. Então, vamos lá. Vamos, vamos ver pegar um, um superchat pega um, aqui, aí, ó, Pega do esse aí. Edinei. Claudino, é, ele diz o seguinte aqui, ó, ele fala: Jesus curou pessoas na sua jornada. Se estamos aqui para tentar recuperar esse DNA doente para que Javé possa se reconstruir perfeitamente, por que que não, por que que Javé não utiliza a mesma técnica de Jesus, né? a mesma técnica que Jesus usou para curar as pessoas doentes? É isso. Pergunta extremamente apropriada. Esse é um dos aspectos do drama desse ser. Ele faliu. Ele, por ele mesmo, não consegue fazer muita coisa. Então, um ser, quando, entre aspas, tem falência, hum. ele faz o quê? Ele pega a sua doença, inocula em outros seres, hum. para que estes outros sofram os seus males e, em se sentindo incomodados por isso, procurem cura para aquilo e, em procurando cura para aquilo os doentes terminam fazendo as modificações no seu genoma e é isso que volta para Javé. Então assim Jesus é exatamente alguém que veio ao mundo para exatamente para essa intenção. Exatamente. E ele criou o melhor modelo de um novo genoma a partir do genoma que ele recebeu de Hóxima e de Maria sua mãe e disse para Javé, olha, o melhor genoma que o um humano pode ofertar, é esse que eu estou lhe dando. Não é eu usar a força para dominar outros seres humanos como você quer. Uhum. O melhor genoma é por amor. E Javé disse: Não quero. Eu só quero o genoma da velha aliança em que todos me obedecem. E o humano Jesus tentou negociar isso com Javé. E Javé não quis. E Jesus dizia: Olha, o genoma está aqui. Veja, eu curei pessoas humanas. Você pode ser também curado. Mas já era cego, e ainda é, para essas questões, porque ele não sabe ser diferente do que ele é. E o que é que ele é? Um ser doente que não tem como compreender a vida a não ser a partir da imposição do mais forte sobre o mais fraco. Esse é o traço principal da doença que nos move. Todos nós nos movemos por necessidade. Tudo nesse, nessa criação se move por necessidade. Qual é o nosso primeiro instinto? É o de sobreviver a qualquer custo. O que é que significa sobreviver a qualquer custo? É uma corrupção na base filosófica. É você matar para poder manter a sua vida. Uhum. Isso é sobreviver a qualquer custo. É você ferrar o outro para poder. Isso é sobreviver a qualquer custo. E já vê assim. Por isso a natureza toda é assim. O que é que nós humanos estamos dizendo? Ei, eu prefiro morrer a ter que matar alguém. Eu prefiro ter prejuízo a ser esperto com outra pessoa, enganá-la e depois eu ficar com um grilo na minha consciência. Só nós humanos, os que evoluem, pode chegar a um estado de consciência complexo, sofisticado e delicado como esse. Já vê, bestialmente, não tem como apropriar ou escanear esse nosso modo de pensar, porque Jesus já ofertou isso para ele lá atrás e não se então, a pergunta é extremamente procedente, mas a resposta é essa. Javé faliu e é incompetente para por ele mesmo fazer algo parecido com o que Jesus fez. Muito bom. Tá, vamos continuar aqui, ó. A gente tem mais é, 20 minutinhos. Então a gente vai escolher mais duas perguntas, tá? Mas olha só, inclusive, eu já quero propor de fazer um episódio com o João Valan de perguntas e respostas. Claro. Então aí. Vocês podem ficar à vontade, a gente faz um episódio inteiro só, só respondendo Dúvidas do público. perguntas. Aí eu e o Guru, a gente nem vai falar nada. A gente vai, vai ficar f... dormindo no sofá. é uma <risos> inteligência <risos> artificial fazendo as perguntas. <laughs> então a gente faz isso, tá? Tem milhares aqui de perguntas, eu vou escolher mais duas aqui. Então eu tenho uma que eu achei legal, que é o seguinte. Então, o Adriano diz aqui: é, Jean Valan acompanha o seu trabalho há muito tempo, e pergunto: como seria uma conversa hoje? Entre Javé e Jesus? Não seria. Esse é o drama. Javé e Jesus, nos livros que eu escrevi, eu tento explicar isso, mas é muito complicado. São o mesmo ser. Uau! Como? Nós humanos, nós temos um espírito que nos anima e esse ego. Quando este corpo morre, o ego da gente, o eu da gente é escaneado pelo nosso espírito. Só que um grupo de espíritos que criou toda essa problemática situação, eles têm tinham e ainda têm o estranho hábito de fatiar a própria consciência. Então, lá atrás, num dos livros que eu produzi, chama-se A Epopeia dos Agentes da Vida Universal, a gente explica e mostra o que nem nas mitologias foi devidamente explicado ainda que apontado. Que é a questão de Prajapati, que é um ser que existia antes hum. dessa criação, segundo a mitologia hindu, meio que se transformou em Brahma, Vishnu e Shiva, na visão de alguns hinduistas. Tá? Um hum. ser só se transformou em três. Mas, assim, a coisa é complicada. Mas por que é que Javé e Jesus não podem, entre aspas, conversar? Poder, poderiam. Mas o problema é que quando. No Bhagavad Gita. aí a explicação é um pouco complicada. O Senhor Krishna conversando com Arjuna. Diz, Arjuna, essa yoga que hoje eu estou ensinando, eu já ensinei lá atrás. Aí Arjuna olha para Krishna e diz, Mas como? Você não está aqui agora? Como é que você está dizendo que ensinou lá atrás? Não, é porque eu, Krishna, aqui estou hoje na minha expressão adiagina, de minha condição adidaiva. Aí a gente vai começar aqui a falar. De palavras estranhas que para nós ocidentais não tem sentido, mas o que Krishna está dizendo aqui é que a condição uhum. adiágia, uma condição adidaiva, uma condição adiágina, uma condição adibuta são, entre aspas, faces de seres distintos, mas que por trás deles há um só espírito, adiágia então esse é o problema um espírito que tem que manter vivo mais de um ser funcionando uhum. se um desse ser, desses seres se torna alguém falido os outros têm que ajudar então jesus é alguém que foi engendrado por inseminação artificial cósmica para ver se colocava Jafé... Num padrão de funcionalidade normal, mas Javé não aceitou, piorou a situação. E assim, no ano 2007, as colmeias começaram a colapsar no nosso universo biológico. Isso é muito sério, porque a colmeia a comédia de quê Da abelhas ah tá minha mãe fala tanto disso minha mãe fala lê as as abelhas estão morrendo o mundo vai acabar isso. minha, aí, minha a, mãe fala a isso sua mãe sabe das coisas. minha mãe ela fala isso aí de falar não vai acabar as colmeias não as sua, abelhas sua mãe, mãe sabe das coisas <laughs> escute sua mãe uhum. porque é um dos uhum. poucos seres humanos que está se preocupando com o um assunto mais sério, biológico, e a gente não está nem aí, nem sabe. É verdade. Desde o ano 2007, que as colmeias das abelhas mais selvagens colapsam o tempo inteiro e ninguém sabe evitar. Os cientistas foram contratados, porque isso aqui é assunto muito importante para a polinização de investimentos agro-agronegócios agro, agro, uhum. uh, no uhum. mundo inteiro, uhum. e os cientistas não sabem explicar. Dizem que ah, é um estresse extremo. Mas o problema é que no ano 2018, coisas começaram a colapsar nesse universo vizinho e na espiritualidade. Devido ao estresse extremo da entropia cósmica, como um todo, e nem a própria ciência uh, consegue entender isso, e esse assunto está além da ciência. Mas qual é o problema? O problema é que o eu de Javé colapsou é. reuniu tanto estresse extremo que colapsou. Aí hoje. O espírito por trás de Javé e de Jesus e de Sofia tenta unificar um ser para ver se, em unificando, põe de pé o ser que colapsou, que foi Javé. Só que isso é tremendamente difícil de ser explicado. Esse tipo de explicação que nós estamos produzindo nesses livros não serve para a humanidade, porque a humanidade não consegue entender isso. Só os hindus conseguem. Mas esse tipo de explicação é dada para os seres que pedem que isso seja explicado, porque eles têm essas informações, mas não sabem compreender. E alguns dos livros que eu escrevo têm mais a ver com o interesse de outras figuras do que propriamente humanos. Veja como a coisa é maluca. Então, o que está entrando em colapso são as colmeias de abelhas selvagens. Tá, o problema não é esse. Isso é um é efeito colateral. Foi o primeiro colapso de um sistema biológico que está indo ocorrendo... E não era para colapsar. As abelhas. As abelhas não eram para voar. Aero, aerodinamicamente falando, os cientistas dizem o corpo de uma abelha não era para voar. O tipo de asa que elas criaram não era para voar. No entanto, voar. E fazem mais, param no ar e constroem de forma perfeita o hexágono das colmeias. Hum. Nem computador humano consegue construir um hexágono daquela forma perfeita. O que implica dizer que as abelhas são construtoras formidáveis e o que elas constroem colmeia é uma criação biológica, um sistema em equilíbrio. Só que está colapsando. Se isso está colapsando, isso implica dizer que a preocupação da sua mãe de que o mundo vai acabar e ela está certa, é porque se isso colapsou, todo o resto também vai colapsar. Esse é o problema, uhum. que não é fácil de ser dito. Para evitar isso, é preciso muito trabalho. De reestruturação dos sistemas vivos. Ah, quer dizer que a raça humana pode colapsar? Compreendam. Não é a raça humana, é o planeta Terra. A raça humana ela pode se extinguir lentamente ou de uma vez só se a gente resolver se autodestruir com a explosão nuclear. Mas se a casa das abelhas se ferrou, e com isso as abelhas terminam se ferrando, implica dizer que é a casa de todos os sistemas uhum. biológicos podem se ferrar e a nossa casa é a Terra. E sua mãe está certíssima em ter essa preocupação. Além de sua mãe e de mim, eu não conheço ninguém que tenha. Agora eu tenho. E, e, e 6 mil pessoas <laughs> também têm. Pronto, então seja assim, da maduração. E, inclusive, eu adoro mel de abelhas é, sem ferrão. Muito bem. É maravilhoso, tem um sabor assim de flores. Eu ganhei um agora de presente. Acho que é, é Tajai, o nome da. É. É, é lá no sul, é impressionante. É muito bom, é. nossa senhora! É o um mel de abelhas sem ferro. Quem quiser me presentear em São Carlos, inclusive, que vai ter a imersão. Que eu estarei lá presencialmente. É pode colocar até o banner se o sorriso é. quiser. A gente já fala disso aí. Ó, ah, dia 17, agora sabadão, vamos estar na cidade de São Carlos. Você que é de Ribeirão Preto, região ali. Vá lá na imersão paranormal que vai ser maravilhoso. Estamos buscando o banner aqui. Não sei agora. Eu... Tá bem ali mesmo. Aí, é aí, aí. foi é. lá. Então aproveite que vai ser muito legal. Vai ter a Cintia Camerinho, Dream Keeper, Xamanismo. É uma coisa assim fantástica. Vai ser a primeira cidade que nós estamos levando fora da capital aqui é a imersão paranormal. Basta você escanear esse QR Code que tá aqui ou tem no link da descrição você que não gosta de escanear QR Codes. E vai ser bem legal. Vai ter uma feira mística lá e a gente vai fechar o dia 17. Apresentação do Guru, do Ale, da Cintia e do Dream Keepers. Vai ser muito legal. E eu vou, eu vou fazer a minha versão heavy metal lá. Ou a soft. Só na hora vocês vão descobrir. Só quem comprar o ingresso vai... No, no domingo eu fiz a soft, né? Sorriso, eu fiz a soft, a versão soft. Lá. É, o Sorriso falou que você deu uma escorregada ali no, no, uma na, leve, na Uma leve, <laughs> uma leve. Depende do meu humor, para eu deixar a minha equipe bem, bem apreensiva. Muito bem, uhum. faz parte do show, né? Falando nisso, eu quero falar da Humani Amor, o mapa astral do Otávio Leal, que é incrível e tem desconto agora. Se você estava com alguma dúvida, não perdeu o propósito da sua vida. Falar, ah, tô com um emprego ruim, meu casamento tá ruim, minha namorada, meu namorado, faça o um mapa astral com o Otávio Leal. Ele faz isso há mais de 34 anos. Já fez de grandes celebridades da internet, da televisão, do cinema, revelamos aqui. Várias, é incrível, não perca essa oportunidade. Então, faça o um mapa astral com o Otávio Léo, que é meu irmão, querido, adoro. Vou passar as férias lá na casa dele no Guarujá, que é maravilhoso. Ele que trata todo mundo com muito amor. Não é à toa que ele criou a melhor escola esotérica, foi voltada na Mystic Fair. A Humane Amor não é só mapa astral, tem cursos presenciais, online e vários cura de pets, yoga, reiki, procure lá humaniamor.com.br. Em breve teremos curso do paranormal. A gente está estruturando um curso maravilhoso que você vai no bairro de Moema a ver o Ale, o Guru e o Otávio Léo juntinho ali perto numa sala para poucas pessoas. Vai ser muito maravilhoso. E, e a minha parte desse curso tá, já está pronta já? É, eu vi no drive, está bonito. Eu não vi é. ainda, mas eu vi. É sobre a ressignificação dos medos. E você fez na imersão muito bem. Não escorregou na banana. Você foi bem. Não, você deu só uma pisadinha na banana, assim. Você dá uma amassadinha, sai meio do lado, assim, sabe? Quando <laughs> aquela esmagadinha. Só de leve. É. Mas vamos lá. É... Última pergunta aqui para o nosso querido João Val Elan, tá? E se tudo der certo, ele volta para a gente fazer um perguntas e respostas em breve. Onde é que vocês moram mesmo? Em Natal. Natal, vamos passear e de boa. A gente está sempre aqui para São Paulo, só marcando. Mas essa equipe pegar. inteira que você trouxe, você trouxe, tudo de Natal? Esses são deles, Xin, hum. Rio Grande do Sul. É porque a gente teve um evento aqui em São Paulo recentemente. Uhum. Aí ficamos para participar aqui com vocês, vocês. Legal. E... Mas o que, que são esses três? tem um aqui, esse aqui tá com a câmera. Esse aqui é o fotógrafo, designer, programador e fotógrafo. Designer, programador e fotógrafo. Olha a equipe do Jean Valan tá, tá robusta, hein, Inguru? Tá robusto, é, tá mas é a, assim É um trabalho bem feito. Tá maior que a nossa aqui. A nossa é mimico, ranheta, <laughs> tem três aqui. <laughs> muito bom, muito bom. Vamos lá. É... Vou escolher a última pergunta aqui dos nossos queridos web internautas. Deixa eu ver aqui, vamos pegar. Peguei uma aqui, vamos lá. A Maria. É... Jean Valan o que é o, o que é tão citado biblicamente, chamado de Espírito Santo é, e o excesso de informações pode ter deixado Javé doente ou o que deixou Javé doente e tão raivoso com a humanidade? Ele, ela fez três perguntas em uma só. Então vamos lá. Primeira pergunta a do aqui. Terminator. Vamos lá. A pergunta dela aqui. Então o que, que é o biblicamente chamado de Espírito Santo. Primeira pergunta. Depois ela pergunta se o excesso de informações pode ter deixado Javé doente. Acho que sei lá informações da, da, um, não sei, do universo, não sei que ele mesmo criou. É, ou então o que que deixou é, da Javé doente e tão raivoso com a humanidade que ele mesmo criou? Então vamos de trás para frente que talvez fique mais fácil. Vamos. O que é que deixou Javé tão raivoso? Uhum. Porque, entre aspas, a natureza de Javé, devido à sua doença, ele só sabe conviver com seres que o obedecem. Uhum. Um dos livros que eu lancei, que eu produzi, chama-se A Divina Colmeia, uhum. que é, entre aspas, uma análise do modo como Javé e os anjos clones que viveram no primeiro momento, nessas eras universais, que o livro do Leonardo e do Rodrigo mostram. Houve um momento em que só existia o criador caído e os clones que ele criou para obedecê-los. Como é que funciona isso aqui? É a abelha rainha e as abelhas operárias. A abelha operária tem um genoma que nem permite que uma abelha operária se sinta um indivíduo, ou seja, aquilo que Jung chamava de individuação, uhum. não acontece. Uma abelha operária não tem objetivos. O objetivo dela é servir a abelha rainha. Ela é uma extensão da abelha rainha. Isso. Uhum. Então, Javé e os clones são assim. Javé e todas as espécies que ele criou têm esse tipo de relação. Os humanos romperam com isso. Por isso que Javé ficou louco com Eva, e não foi com Adão, foi mais com Eva, porque Eva foi de fato a primeira figura no sentido do contexto temporal em que isso se deu. Mas antes de Eva já tinha existido Pandora, a figura da mitologia eh, grega que fez a primeira passagem desse Tipo de modificação no genoma humano, mas isso é outra história. Vamos simplificar. Então, Eva foi a figura que estragou o plano de Javé de ter criado uma nova espécie. Que, pelo fato de Eva ter cedido a um convite. Da serpente. Uhum. Tomou algo que não devia, no caso, comeu a maçã, é essa a metáfora, e a química disso estragou o controle que Javé colocou no código neuronal que fica no âmbito interno dos nossos neurônios. Estragou-se. Por isso ele ficou com tanta raiva da raça humana e, em especial, das mulheres. É impressionante como a Bíblia é um tratado estúpido de grosseria em relação as mulheres e tem gente que chama esse livro sagrado precisa ser respeitado mas tem que ser percebido o problema então a raiva vem da independência a raiva veio da independência uhum. é a mesma coisa que você está jogando xadrez e as peças adquirem vida e não obedecem mais a você você uhum. quer botar a peça aqui a peça vai para ali quem melhor simboliza isso é F. Goethe, que é um romancista alemão, um literato formidável, na sua obra Fausto, quando Fausto, tentando entender a vida, vai além da vida trivial e procura entender os mistérios da vida, e um demônio aparece para ele, Mephistófeles, e diz a oh, Fausto: Eu sou gente boa. Eu vou lhe dar conhecimento, mas eu quero a sua submissão. Olha, eu sou gente boa, vou lhe dar longa vida, mas eu quero a sua sujeição. Olha, eu lhe amo. Eu vou lhe dar amor, mas eu quero a sua rendição. Ou seja, esse ser, Mefistófeles, ele corrompeu o ser humano na obra de Fausto, dizendo que dá isso, mas quer isso aqui. E Eva fez exatamente o contrário disso. Tornou-se independente, criou um genoma independente. A raiva de Javé é, é, exatamente reside nesse aspecto. Indo para o outro aspecto da pergunta, que tem a ver com. Ele fala que o excesso de informações deixou Javé doente? Foi a ausência de informações. Ele nunca conseguiu criar um nível de compreensão razoável exatamente pela ausência de elementos construtivos dessa compreensão. Ele é extremamente limitado. E há uma outra pergunta aí também dela. E a outra, ela pergunta, o que, que é o, o chamado, né, biblicamente chamado de Espírito Santo? O que, que seria? É a invenção do concílio de Nicéia. Até então, Jesus, Jesus nunca falou em Espírito Santo. Jesus falou em dois tipos de espíritos. Espírito da, de consolação e Espírito da verdade. E nenhum dos dois, no contexto em que Nicéia criou a Santíssima Trindade em 325 Cristo, esse Espírito Santo que ali surgiu tem alguma coisa a ver com esses dois que Jesus falou. Então, é um, respondendo objetiva e secamente a pergunta da, da nossa irmã, é a invenção do Conselho de, de Nicéia ou seja, dos padres romanos que queriam retirar Jesus da condição de judeu, e trazê-lo à condição de ser agora adorado pelos romanos, para isso elevar um Jesus à condição de ser igual a Deus, para sumir com a questão humana por trás de Jesus. Muito bom. Vou fazer a última pergunta, aqui, só para concluir, então. Que você comentou ra bem rapidamente sobre a, a volta de Jesus. Teremos a volta de Jesus? Olha, é, meio, é inevitável. Segundo todas as perspectivas, os hinduistas esperam o retorno. De, do Avatar Kalk. Os, os muçulmanos esperam a vinda de Madi. Os judeus esperam a vinda do Messias, que é exatamente... Hum. Os cristãos esperam a segunda volta de Jesus. Todas as tradições antigas de, dos povos da América a entender Astecas, Incas, Maias que herdaram dos Toltecas todo mundo, os Hopis os Dogões da África, os Hopis da América do Norte todo mundo espera a vinda uhum. de um ser de fora e é inevitável vai acontecer e nos termos pelo menos é isso que eles dizem, em que o próprio Jesus humano informou a humanidade e que está presente nos evangelhos de Lucas, Marcos e Mateus. Estranhamente, não está no evangelho de João. E como foi que ele disse? Que vai haver um dia em que todos os olhos dos viventes da terra verão vir por sobre as nuvens o filho do homem em toda a sua glória, seja na sua condição celestial, acompanhado por suas hostes angelicais. Ponto. Isso é a volta de Jesus. E o que você interpreta que é isso? É o primeiro contato oficial de... dos humanos com esses seres de fora para iniciar oficialmente a reintegração cósmica da Terra ao circuito da convivência cósmica. Por isso que você fala, então, que Jesus voltará em uma nave. Ali Inevitavelmente. De... Só que, obviamente não é Jesus. Que... Né? Seria a Rockman, a sua ah. forma celestial, mas com. A consciência de Jesus algo escaneada na sua mente. Quem viver, verá. Não é questão de crença, é viver e tocar a vida. Um dia vai acontecer. Quem viver, verá. Muito louco. Esse dia eu quero estar vivo. É, eu pretendo estar vivo também, por isso que eu faço jejum. <laughs> para você já receber a energia crística, é isso? É, e para viver mais também. Claro. É, né? Para chegar esse dia, dia aí. <laughs> é verdade. Você pegar os primeiros programas, você murchou até. Não é? É, é que murchar parece que é um termo meio pejorativo, né? Não, você ficou mais lindo. Desculpa, você tá incrível. Não briga, meninos. É, <laughs> Estão <bem. risos> não, A gente não tá com energia crítica aqui, não. Ó, o Javé atuando aqui, Um minuto. Eu eliminei excessos irrelevantes tá no bom. meu corpo. Maravilhoso. Que bom. Então é o seguinte, se você agora vai ficar aquele gostinho de quero mais, deixa o like, inscreva-se. Foi uma live muito maravilhosa, adquirimos conhecimento, felicidade, várias é, formas de pensamento incrível. Se o sorriso quiser colocar o meu canal Alegria de Viver, você continua lá assistindo outros vídeos com a qualidade do Paranormal Experience. Não houve briga. Só agora teve uma briga muito séria entre nós dois aqui. <laughs> Aí eu resolvi, eu vou fazer um canal separado. Foi isso, né? E o silêncio. Então confira lá o meu novo canal que é muito legal, alegria de viver para você potencializar ervas. É muito incrível, não é? Quer fazer mais algum adendo, meu querido Alexandre? Chico? É. Todo mundo quer saber do Jean Valhelan hum. a data, <laughs> a data da vinda de Jesus o Messias ou os extraterrestres em naves reluzentes. A data, João, um Vamos lá. Olha, essa data tá igual a idade de, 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 das mulheres. Que... Infelizmente, eu não sei. Eu já, entre aspas, fui informado e isso gera um mal entendido. Seja desse ser, seja do modo como a gente entende. Realmente, infelizmente, eu não sei. Mas... Segundo a informação diária que esses seres enchem o um saco afirmando, hum. é o tempo das nossas vidas. Não é coisa para 200 anos, 100 anos, é 50 anos, 20 anos, 10 anos. É uma coisa mais imediata. Mas... Em tese, quem está vivo hoje verá. Quem está vivo hoje? Sim. Obviamente vai ter exceção de um ou de outro, mas assim, é para os tempos ah. atuais das nossas vidas. Então é coisa para vai 20 anos? Bem menos. Vai ver a volta bem de menos, Jesus? Nem menos. É, desse, desse arquétipo se que isso, significa se tudo. Se isso acontecer, seja onde nós estivermos, pode estar no trono, a gente vai ter que abrir uma live na hora. A gente vai ficar ao vivo. <laughs> na hora. Eu paro qualquer coisa que eu estiver fazendo. Como é que é que diz a, a... Não vai ser só uma visita, são várias. Não, é, Como... não mas a primeira vai ser é, um primeira. Aí. O que se diz, as fofocas que rolam, isso está no livro Apocalipse, hum. Porque no livro Apocalipse, um anjo subiu, entre aspas, aos céus para medir a nova Jerusalém, que seria a nave de comando de Sofia. E pela medida que lá no livro Apocalipse, o Apocalipse é um dos livros do Novo Testamento, em que existe a medida em côvados, essa nave corresponderia ao tamanho de uma metade de uma lua cheia, se ela ficar estacionada em relação à Terra, na mesma distância em que a lua se encontra. Então, se a nave. Do comando de Sofia se estacionar em relação à Terra numa distância de cerca de 300 mil quilômetros, que é o que a Lua está, ela acendendo todas as suas luzes ou se deixando iluminar pelo Sol, ela fica do tamanho da metade de uma Lua cheia. Mas é, esse, Aí, a, a medida na época era cova? cova, cova, cova do, exatamente. Se, se Isso tem, se transforma em, em, metros... em quilômetros. Ah, que um quilômetros? São 3 mil e poucos quilômetros de extensão a nave. Hum. Então, assim, todos os olhos verão. E o que é que esse ser é uma diz, de Que três não é só um, uma, não. São várias dessas arrodeando a Terra durante cerca de nove, dez horas. <laughs> para que todos os olhos vejam, para que não haja interpretações. Enquanto isso, muito provavelmente, um tipo de mensagem em várias línguas humanas deve ser, sei lá o quê, veiculada para que todos fiquem calmos, dizendo que aquilo é só um primeiro contato, mas que não vai ter contato direto porque, infelizmente, nós humanos ainda não somos uma família, somos desagregados, não há um conselho representante do mundo, são diversos governos que brigam entre si e se matam. Então, esse primeiro contato é só para nós humanos sermos reintegrados à convivência cósmica. Aí quando a gente estiver se acostumando, acontece um segundo contato, um terceiro contato e as gerações que vão se sucedendo na Terra voltarão a conviver naturalmente com essas civilizações todas e é nessa hora que os humanos poderão exercer a sua função de doadores do progresso da vida biológica para quem dele quisesse servir, inclusive o próprio Criador. É isso que eles falam. O, o chat... Está em frenesi. Porque estão calculando aqui em 10 anos, meu Deus, eu aguento esperar. Aguenta. Vai dar tempo e não sei o quê. E vai ser maravilhoso. Mesmo o chat se, está pulvoroso. Se você descascar nesse período, for para outro plano, você vai ver lá de cima, você vai ver, olha, é bom. Então, tanto faz. Existem várias plateias. É, que é, você vai pode ter assistir todo todo mundo. isso. É mas... uma plateia imensa de A intenção assistida, é assistir daqui mesmo. É, acho que vai dar. Assistir em corpo físico. Antes de encerrar... Sentadinho comendo uma macarronada. É. <laughs> Macarrão a carbonara. Muito bom. Antes de terminar, o que, que você acha de... Eu é, estava conversando com você nos bastidores ali, sobre... É, o Flow citou a gente, muito gentilmente ali, né? O Flow citou, ela. é. É. Que tava Foi, aqui, o é... Sérgio Sacani falando uhum. com outro rapaz muito inteligente lá, o Sérgio que é da USP, super doutorado, tava falando sobre extraterrestres, sobre abduções, sobre isso aqui, e eles têm uma visão muito interessante. A gente quer é o Sérgio Sacani aqui, e eu falei que tinha uma pessoa que veio aqui que iria mudar a cabeça do Sérgio Sacani em relação a tudo isso. Hum... Só que eu não vou falar o nome dessa pessoa. Então eu vou propor o um desafio aqui na minha câmera aqui, ó. Sérgio Sacani, eu sei que você assiste esse programa, eu gosto de você, você é maravilhoso, a gente já te convidou para vir aqui. Tem um paranormal que eu conheço, eu não vou revelar o nome, que vai mudar toda a sua perspectiva sobre tudo, sobre a vida. Que você não acredita, você vai passar a acreditar. Aceite o meu convite de vir aqui, eu trago ele aqui. Pode ser até em off, se você quiser fazer um teste. Primeiro depois a gente põe o Pode, mas é o Deus eu, sacane vai entrar vai começar a live chorando. E em lágrimas você emocionada. Vai mudar de vida para sempre, né, meu querido sorrisão? Com toda certeza. Então tá feito aí o desafio. Entre em contato comigo lá pela DM que a gente ajeita isso aí. E... É, tá feito o desafio. Ciência versus espiritualidade livre. Eu quero espiritualidade ver. Espiritualidade quem... paranormal. Quem, não é quem vence, é vamos juntos nessa caminhada. Porque não tem um vencedor. Hum. é uma caminhada de que um vai ajudando o outro. Muito bem. Mais é algum esse. adendo maravilhoso? Não, não. Só tô feliz. Tá aqui. feliz com o seu Carbonara que você pensou tô, tô aí? Estou feliz que estamos próximos. Então tá bom. Muito e bem. E próximos do Giovanni também. A gente claro. fica muito feliz quando ele vem. Um dia ele tem que ir na imersão. Com certeza. A gente vai ter uma, a gente, a gente espera que tudo dê certo, que a gente tenha uma imersão com João Vaelan e outros vários nomes aí, mas em breve, em breve, em breve a gente é. revela que nós estamos arquitetando aqui na nossa linha do tempo ela já está acontecendo. Ah sim, e foi um sucesso já. Nossa senhora. Maravilha, gratidão infinita esse episódio histórico incrível cheio de conhecimento, gratidão, gratidão, gratidão três vezes. Ah sim. sim. Para Santíssima Trindade que talvez nem exista, mas eu falei... É que é do Concílio. É só para. <laughs> ficar aí no ar. Para garantido Para garantir, né, gente? <laughs> é. Para agradar os romanos. Mas você quer dar as <laughs> últimas palavras, querido Jean Valjean? Não, só fazer um convite. Nós estamos lançando a releitura do Livro dos Espíritos. São 1019 perguntas que Kardec organizou dos espíritos com as respostas na época da revelação espiritual e a gente tá fez uma análise de cada uma dessas respostas e perguntas, são mais de mil vídeos então a gente está lançando isso aí para reflexão das pessoas porque a revelação cósmica é um passo diferente da revelação espiritual mas se complementa uhum. então eu deixo aí o convite para quem quiser uh, se adentrar e se aprofundar nas reflexões ainda que o, uh, a questão religiosa impeça muitos de perceber nisso algum valor mas esse tipo de trabalho merece ser refletido porque é um passo adiante em relação à estagnação em que o pensamento ocidental se encontra, queria agradecer a vocês de coração o convite, a oportunidade de estar aqui com vocês e com o público de vocês. Fica em minha gratidão. Então, peraí, é, é um livro ou são mil vídeos? É um. É um. É o quê? Viu isso, viu, aulas. É um curso? Com mil aulas. É um curso com mil aulas. Mil aulas? <risos> <risos> é levar a vida toda, né? <laughs> É a releitura do livro dos espíritos. Ah, aprender. não, então é um negócio. Que, é é para levar um ano para aprender tudo. Mais é, até, né? Passei três anos <laughs> gravando. É, sim. É um super curso. Incrível. Releitura do livro dos espíritos com mil aulas. Jeanvalelam.com.br. Lá tem, lá é fácil de achar. Tá bom. João Valelan. Tudo diário ali para você ir crescendo. Quanta coisa oculta tem aí, né? Maravilhoso. Uhum. Muito bom. Então é isso aí, meu Estou querido. Estou impactada. O, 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 o João Elan, para ele voltar para perguntas e respostas do público, vocês vão ter que fazer. No último, deu mais de 5 mil comentários no episódio dele. Um é, dos mais comentados da história do paranormal. É, é, então eu, faz eu... um desafio aí dos comentários fixos. A Não, gente 5 insere. mil Aí ele volta. 5 mil comentários, a gente faz um, uma maratona de mil horas. Não tô brincando. <laughs> a gente faz uma maratona com o Jeoval Elan aqui, é, de perguntas e respostas, assim, é, sem enrolação. Tudo que vocês perguntarem, ele vai responder na lata. Na a gente lata. vai fazer um, um, um novo concílio aqui. Muito bem, então escrevo é, aí. Volta Jean Valã. Qualquer coisa que vocês quiserem positiva. Muito obrigado. E tudo isso. No, nos comentários fixos, por favor. É, não cinco mil agora. comentários. 5 mil comentários. É só cada um que estiver assistindo a live deixar um comentário. É, isso já acabou. Porque exatamente. tem mais de 5 mil pessoas assistindo. É, é, isso. Então, ajuste seus dedinhos aí no celular, seus polegares atômicos e mandem aí o, o, os comentários. Tudo isso hum. acontece, meu querido Alexandre Sherminator, por quê? Por, por... Engasgo. Deixa eu deixa só mandar um abraço, que tem uma pessoa que tá mandando superchat há mó um tempão aqui, ó. É, ele quer que manda um, um abraço por irmão dele, o k Pepper. Você não vai cair naqueles negócios do. Não, do Você não vai cair naqueles negócios lá do Tilambucan, sei lá, aquelas coisas ridículas lá que não. as pessoas mandam. Manda um abraço pro não sei o que lá do Rego, qualquer coisa lá. Eu não vou nem falar os nomes lá. Não, é que ele, ele pediu mesmo aquele ele pediu você pra mandar vai... um abraço. <laughs> Essas três da quinta série. Ele dele. pediu umas três, ele chama K-Pepper. K-Pepper não é nada. Tomara que não. Ele mandou, ó. É o emissora de multiplataforma de comunicações digitais. Tá bom, K Pepper, nós amamos você. É K Pepper. Não tem aquelas tradicionais de live, né? Tem, tem. O cara tem. manda lá, o Carlos Tramontino, ele ou oh, um abraço, bro. eu não vou falar os nomes aqui, senão os caras fazem é... corte depois disso. Não, é o K, é o K Pepper. Oh, é isso, é o Irmão dele, ele falou que é o K Pepper. É emissora multiplataforma de comunicações digitais. Mandou dois chat aqui já. Parabéns! Ele aí. mandou no último dos milésimo aqui, nos 45 do segundo tempo. É. Então comentem agora nos fixos para ele voltar a fazer perguntas e respostas, por favor. Tudo isso acontece porque? Porque o amor nos conecta. Até a próxima.